57 anos, residente em Orlando, formado pela Faculdade de Administração e Finanças da UERJ, com pós graduação em marketing pela ESPM, em sustentabilidade pela Fundação Dom Cabral e MBA em Finanças pelo IBMEC. E em além de especializações na Universidade da Califórnia, em Berkeley, atualmente empresário sócio da rede pet shop Wolfgang Bakery, com cerca de 160 lojas em 18 estados norte-americanos. Foi recentemente adquirida pela companhia de investimento Garnet Station Partners, de Nova York. É, Marcos já passou por, como jornalista por empresas como ESPN, TV, Esporte TV, tendo participação na cobertura de cinco Copas do Mundo de futebol e três Jogos Olímpicos. É isso mesmo, estamos falando aqui do Marcos Caetano, que além de tudo é um grande tricolor, é pouco se fala. Marcos Caetano está entre nós hoje aqui para trocar uma ideia no nosso resenha de arquibancada, né? E espero que vocês que estão aí curtam esse papo, né? Vamos falar aqui com o nosso amigo aqui, Marcos, tá, tá com a camisa belíssima, né? Pois Pouco é, se é, fala, né, né Borré? Aí essa daí, é popular, em homenagem ao grande Cartola. Boa noite, Marcos, pô, prazer Boa ter noite, você Boa noite, galera, com a gente, saudações Obrigado. tricolores, embora eu seja portelense, essa camisa é tão bacana e o Cartola é tão sensacional que eu não não abri mão. Aliás, a escola de samba, a rivalidade é menos é, assintosa, é assim. mas eu sou muito portelense, muito Eu Sou de Madureira, né? Eu nasci em Madureira. Também, Também, é, morei bro. lá até, até sair de casa, para casar, aí, fui com voqueiro, e fui para o Valqueir. Onde eu moro? Né? Roubei o mundo, né? Mas eu nascido, nascido e criado em Madureira. Tricolor de por parte de pai. Minha mãe era botafoguense, mas se converteu já há muitos anos ah, por causa bom, dos muito... filhos. Então ela é uma tricolor assim de a casaca e não, mas a minha história é sempre ligada ao Fluminense, que eu digo sempre que meus filhos moram todos fora do, do Brasil já, uma filha está em Chicago, a outra está em Paris, trabalham lá, moram lá, uma está fazendo mestrado de design em Paris, a Clarissa, a Marina mora, é, mora no Facebook de Chicago e o Arthur tá aqui comigo tem seis anos e meio, então é, minha mãe o Fluminense, a Portela, são assim, os meus elos, assim, meu irmão, que ainda está por aí, meus irmãos a gente vê toda hora, está sempre se esbarrando, mas assim, a... ir ao Brasil, para mim, é, é eu, as, todas as últimas vezes que eu fui ao Brasil foi, foi para ver jogos do Fluminense. Essa é a, é a principal programação. Foi até para o Equador, inclusive, agora recentemente, porque a deu é um assunto muito sério. Muito você, sério. Não, abrir mão de ir ao Equador, e foi resolvido, graças a Deus. Agora a próxima. Comebol, a próxima Recopa já não, não é tão fundamental assim que a gente ganhe, mas essa daí como era ele deu não Muito, dá para brincar. Nossa, resgatamos, resgatamos, a última promissória. Falta ainda o mundial, eu tive lá também, não deu. Mas quem sabe. Mas nos você que dias... eu acaso, <laughs> Aqui no Estados Unidos. aquele com 32 clubes, dois clubes, mata mata, tudo pode acontecer, dinizismo neles e <laughs> Eu, eu é só não Marcos, sei se Mundial se classificam dois por grupo ou um por grupo. Eu já ouvi as duas. Dois, importam. dois. São dois, assim, são dois. Dois, a gente pode, pode avançar. É, e aí depende dois. do chaveamento, né? Vai, vai crescendo. Vai depende do grupo também, né? A vantagem é que é um meio de temporada a gente e uma pré-temporada para os europeus. Então, normalmente é o contrário. A gente pega os caras... A gente vai no bagaço pegar os caras no meio da temporada, no Mundial de dezembro. O Mundial sendo em julho, como vai ser, é exatamente ao contrário. Isso vai nos ajudar. A gente vai estar um time engrenando no meio da temporada e os, os europeus vão tá estar remont... reformulando elenco, muita gente usando aquilo como pré-temporada. Então, pode ser que por aí esteja o caminho para a gente dar a surpresa. Aí, né? Sonhar, eu como torcedor, e... sempre... eu nunca entrei achando que o Fluminense não ia ganhar um jogo. Eu sempre acho que a gente vai ganhar <laughs> todos eles. É. Então... Você, como você... Eu podia me furtar de uma coisa aqui. Claro. Da, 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 de tanta coisa em comum que eu tenho com o Marcos. Né? Ó, o Marcos é de Madureira, eu sou de Madureira, nascido e criado em Madureira. Olha só. O Marcos foi morar no Valqueira, eu moro no Valqueira. Olha né? só. Olha isso. Entendeu? Caramba, Somos quem morava finesse, no Valqueiro então... era no Parreira. Há muito Parreira, tempo atrás, o Parreira foi. É, acho que o Parreira é do Valqueira. Salve então. Aí, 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 então. Ah, né? Maneira, hum, Mas ele me falou uma vez que ele é, ele é do Valqueira, eu não sei se ele morou lá ou se ele nasceu, mas ele com certeza morou um tempo aí. Inclusive, tem um amigos em comum. Que falavam do, do parreira e tal na época que ele morou Nós Mas... Somos portelenses também. Então, olha coisa comum, minha avó era muito portela. E o meu irmão virou mocidade, sei lá porquê, aquele negócio da bateria, ele gostou daquilo, virou. A bateria bom... da mocidade era chugão. É salgueiro, nisso eu não, não segui o pai. Então eu sou portelense por parte de mãe e tricolor por parte de pai. Escolhi o Vou melhor? Morrer. Escolhi o melhor. Ué, tem uma galera já é uma falando boa, aqui, ó. A criação é, você tem que saber, né? Escolher o melhor. Você escolheu o lado é. certo, né? O Cartola é mandando um abraço aqui pro Marcos Cardani, que viu muito ali no Sport TV. Tá falando aqui também. Tem uma galera falando aqui, o Flávio também, ótimo jornalista, falou aqui o Cartola. É, tem muita gente falando aqui, o Grauber também, o Fábio Wesley, é, o Luciano Brusco também tá falando aqui, ó. Está aqui acompanhando, a galera está chegando, está chegando, já estão quase 40 é pessoas se É, Eu tenho um tempão já, desde que eu vim aqui para os Estados Unidos, eu parei com a vida de. Foi uma decisão de vida, né, de mudar para cá, porque a minha carreira de comentarista sempre foi uma coisa em paralelo, e foi uma coisa meio por acaso. A minha carreira sempre foi em marketing. Eu trabalhei em marketing, fui diretor de marketing de grandes empresas, de... membro de comitê executivo, Unibanco, Itaú, Itaú BBA. BRF lá com a Bílio, que até faleceu recentemente, Sadia, Perdigão. Eu trabalhei sempre em grandes marcas no, no Brasil, sempre com marketing. Comecei em finanças, mas logo mudei para marketing. Mas aconteceu que é uma história que eu, eu, eu me lembro que foi especificamente assim: como é que eu realmente. É, é, carreira é, tem tudo a ver com sorte, né? É, não é tudo a ver, mas muito a ver com sorte. Então, eu não aguento esses caras que se acham um gênio da raça, porque eles estão comentaristas em algum lugar e tal, é muito coincidência. O que aconteceu foi eu estava trocando mensagens com, aliás, com aniversário dele ontem, um grande amigo meu, João Moreira Salles, que depois até o, o irmão dele foi ser meu chefe, o Pedro Moreira Salles no Unibanco, por uma outra coincidência. Mas o João é, ficou trocando mensagens comigo sobre, na época que o Fluminense estava na Série B, isso estou falando de... Já, aliás, na Série C, já tinha ido para a Série C, estou falando de 99, né? Uhum. E aí, é, e o, o João é, queria me convencer que ser Botafogo é muito mais difícil do que ser tricolor. Naquela época dava para ter essa conversa, hoje em dia eu já entendi que ele ganhou. Ele. Então nós tivemos uma troca longa de e-mails que, é, é, que é, eu, eu lembro que uma frase que eu usei foi: A minha dor dói mais que a sua. Olha, o Botafogo, mal ou bem, tinha sido campeão brasileiro em 95, não era muito distante, o Fluminense tinha sido só em 84. E o Fluminense está na Série C, não tem o que dizer. O Botafogo pode ser o que for, mas pô, nós estamos na Série C, nós fomos rebaixados. Foi o único clube que foi rebaixado é, é, três anos seguidos é, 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 dois anos seguidos num, num mundo que só existe três. daquela época só existia três divisões, não tinha Série D ainda. Então você podia cair da Série A para a Série B, da Série B para a Série C e acabou, né? Não, o Fluminense conseguiu cair da Série A para a Série B, voltou para a Série A caiu da série A para a série B de novo e caiu da série B para a série C então foram três rebaixamentos onde no mundo onde só era possível haver dois rebaixamentos né Foi mas forte, enfim cara. aí eu falava dessas histórias eu falava da, da, de que era muito mais triste ser, assim, mas com orgulho dizendo olha não tem problema eu vou sofrer mesmo e, e é isso aí, é amor então a gente tinha essa discussão o Flávio Pinheiro que na época era editor do No Mínimo que era um deixava no.com depois passou a se chamar No Mínimo. Era um site onde escrevia Arthur Chechel, Veríssimo, eram grandes escritores ali, que eram um, um, era um site, um blog de textos, de conteúdo. Na época tinha pouca coisa de vídeo ainda. E aí esse, esse e-mail foi parar na mão do Flávio, do Flávio Pinheiro, que tá até hoje é inativa, grande jornalista, e aí o Flávio publicou esse troço, No Mínimo. Minha dor dói mais que a sua, foi o título. E esse Caraca. troço fez um sucesso. As pessoas acharam sensacional, os torcedores discutindo. Quem é o pior, quem sofre mais, né? E, e aí esse troço foi assim, fez sucesso. Quando o Flávio foi para o Jornal do Brasil, ele falou: Pô, Marcos, eu tô aqui no Jornal do Brasil, tô fazendo uns testes aqui. O pessoal, às vezes, estou dando essa história toda, que o pessoal às vezes pergunta: ah, como é que começou? Como é que você virou jornalista e tal? Isso. E aí o a perguntar isso. A, a Miriam tá isso. Tá falando reclamando. aqui em fim da década de 90, anos de chumbo do Fluminense. Quem, Nossa, nem fala. Quem viveu a isso é muito encardido. Ganhou o diploma de torcedor. Aí é. o Flávio foi para o Jornal do Brasil e falou: "Estou oh, precisando de novos é, talentos aqui, cronistas. E eu queria um cara que escrevesse mais no estilo Nelson Rodrigues, uma coisa de crônica esportiva. Que hoje tem muita gente já escrevendo sobre tática. É, já existia, então, estava lá o PVC, o próprio Custão é, que escreve muito bem, é, mas é uma coisa mais de análise tática. Ele falou: "Não, eu queria um cara para escrever sobre, sei lá, sobre a bola, sobre, a, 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 sobre os cantos das torcidas ou sobre coisas genéricas assim. Ah, isso é o que eu gosto de fazer, porque tática realmente não era o negócio que eu gostaria de fazer e nem era o meu forte, sendo bem sincero. Aí ele falou: ó, o Brasil vai jogar, isso foi em 2001, o Brasil vai jogar a seleção do Leão, o Brasil vai fazer um amistoso é, é, com a França, e eu queria que você mandasse o texto aqui para a gente ver como é que fica. Eu mandei o texto, viu o jogo, mandei o texto, até eu lembro que era assim: é, e se fosse o time B, né? Porque o Brasil jogou com o time C e ganhou da França então naquela Copa, naquele texto curiosamente eu profetizei duas coisas que o Brasil ganharia facilmente a Copa do Mundo de 2002, acertei e eu falei, desse, foi a primeira vez que alguém falou desse negócio dos R's eu escolhi um time inteiro com a letra R, eu falei olha só com a letra R, nós temos o Rogério Senne <laughs> a, a, a zaga é meio complicada, a lateral também que demonstra, mostra a deficiência da, da, da posição o lateral direita era um, era um negócio que a gente não conseguia fazer, acho que era o da russo Transição, né? do Cafu mas tinha o Roberto Carlos, tinha Rivaldo, Ronaldinho, Romário, enfim. montei aquela seleção, falei assim, se a gente consegue ganhar de qualquer um escalando só um jogador com só um jogador com a letra R, imagina se a gente puder usar todas as letras do alfabeto. A gente ganhou da França de, que era campeã do mundo muito fácil. O 2002 ninguém segura e ficou esse negócio dos R's e o um negócio de 2002 acabou que aí eu falei mandei esse texto aí eu falei e aí Flávio o pessoal gostou aí e tal aí falou você viu lá Eu falei, viu aonde Está no jornal. Não, vocês publicaram, você não falou que era para publicar, que era um teste. Aí o texto tá... é, publicaram, Pô, virei, o cara está indo aí fazer a foto, a coluna começa na segunda-feira. Na segunda-feira, o Guga ganhou Roland Garros e o meu texto foi sobre tênis. O meu primeiro texto foi sobre tênis. Homem comum, é homem comum. Tem um texto que eu gostava, falando desse jeitão do. Do Guga, aí citava o bar Bip Bip, esse texto tá até hoje lá na parede do Bip, do boteco lá Bip Bip, que o Alfredinho gostou, gostou do texto e tal. Eu, eu ia muito lá para ver samba, choro e tal. E, enfim, aí foi. E aí, como é que eu fui parar na televisão? Eu escrevi um texto sobre Pelé e Maradona, chamado O Homem que Queria Ser Rei, que falava que o. olha, o Pelé não, joga mais do que o Mar... não jogou mais só do que o Maradona quando ele estava. É, é, quando os dois estavam no auge, o Pelé hoje joga mais do que o Maradona. O Maradona estava acabado, coitado. E o Pelé, naquela época, com, com 70 anos, 50 e tantos anos, sei lá, ou 60 anos, acho que ele tinha. Eu falei, o Pelé hoje joga, ganha, do, ganha na corrida do Maradona. Ele hoje, hoje, do jeito que ele está. Imagina. O Pelé, Pelé fez mais gol de, de cabeça do que o Maradona fez com a perna esquerda, que é a boa dele. né? O, o Pelé fez mais gol de perna esquerda do que o Maradona, que é canhoto. Então eu brincava com isso. Aí o Antero Greco, grande amigo também. Leu o texto no, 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 no Sport Center, que ele apresentou e que depois eu virei o um grande substituto dele. Sempre que eu, o Altero não fazia, sábados ele não fazia, então fazia todo sábado, sábado, e sempre que o Altero já tiver, tiver férias, eu ia lá fazer com um amigão o Sport Center. Ele leu no Sport Center eu liguei para agradecer. Aí falou: Pô, você não quer escrever no Estadão? Ah, tá bom, aí a minha coluna começou a sair no Estadão, porque ele era editor do Estadão. E um belo dia o Trajano chamou todo mundo lá para discutir a, a, o estatuto do torcedor que tinham lançado. Aí eu fui, participei, acho que me dei bem ali, fui bem nos meus comentários. Aí a Soninha me chamou para fazer o bate-bola. E aí eu comecei a fazer como convidado, uma sexta-feira, duas, três, dez. Aí um dia falou: ah, bota a camisa aí do, da SP. não, mas eu sou convidado. Ah, pode ser em toda semana já no Jardim da ESPN. <laughs> E, enfim assim foi nunca tive contrato sempre me pagavam participação é. e assim eu fui fazendo depois eu Faz um fui ver a TV, né? TV já tinha contrato não sei o quê já tive lá mas era muito chato que tinha que ir para o Rio de Janeiro Eu já morava em São Paulo nessa época mas assim eu fui, fui acontecendo como comentário esportivo deixando claro que eu só podia fazer à noite o final de semana, eu não podia trabalhar durante o dia que eu estava sendo lá diretor de marketing de grandes empresas, que ninguém nem sabia disso, né? É. É, eu consegui fazer essas coisas em paralelo, mas quando vim para cá não, não, não deu mais jeito, aí eu tive que realmente fazer a opção e optei por... É, é, o César tá falando, homem, que esse é rei ótimo filme, foi a referência a esse filme mesmo, que é com o Sean Connery, Sim. né? O é, ah, tá zoando aqui, ó. Roberto Rivelino já são dois R, está brincando aqui. <laughs> Roberto Rebelino, boa, daí era. Já, o R tem uma história boa com o Brasil já de muito tempo, com o Fluminense também. Rivelino foi meu primeiro ídolo, né? Isso foi que eu ia perguntar. Eu até, até num, num documentário, foi até que eu conheci o João Moreira Salles, a gente fez um documentário sobre futebol. Até foi essa minha primeiríssima experiência, que era da, da videofilmes, onde o João Moreira Salles dirigiu com o Arthur Fontes e o Rudy Lagman. É, e eles cobriram é, o Lúcio Iranildo como jogadores início de carreira é, perdão, cobriram dois garotos, um chamado Fabrício até que era grande destaque do São Cristóvão mas acabou que ele não, não foi adiante não conseguiu sim, jogar sim. em grandes clubes jogou só no São Cristóvão, mas ele era tido com uma grande promessa, então era início da carreira o meio da carreira a gente cobriu o Lúcio Iranildo e o final da carreira a gente cobriu o Paulo César Caju são horas de filmes, acho que são muitas horas de documentário, vale a pena tudo em preto e branco, os depoimentos, muito bem gravados. Então, Zagalo, Didi, é, é, Tustão, Pelé, é, Parreira, é, o, o goleiro é, do América, o Pompeia, é, Zezé Moreira, muitos muitos deles já nos deixaram. Didi, Zizinho. Eu conheci esse povo todo, porque falo, ah, o João falou: oh, vamos entrevistar o Zizinho hoje. Pum. Tinha lá, almoçava ali no Cosmopolita, na Cosmopolita, que fechou, infelizmente. Tinha um bom bife ali, na Lapa. E aí conhecia esse povo todo. E aí eu, eu, eu participava, eu dava alguns depoimentos lá no, no documentário e ajudava ali na, com ideias e tal. Então foi a minha. Esse, esse documentário foi indicado até para o Internacional na época. Mas foi a minha primeira experiência de começar a falar de futebol. É, mas você vê tudo meio que por acaso, muito só. O Marcos, tu falou do seu ídolo, mas é, além do ídolo, claro, o Rivelino, você falou, mas qual foi o seu primeiro time assim que você viu do Fluminense? Você pode se não foi do Fluminense também. Mas acho que ah, foi nesse. Primeira viu, lembrança. Foi, é, é, o Reverendo, até, assim. até no, no depo... eu dava o um depoimento desse negócio, eu falei assim: olha, eu, que eu, o, o Nelson Rodrigues tinha uma frase muito boa que ele falava assim: a paixão da pessoa, do, do indivíduo pelo futebol, ela é anterior ao sexo. E eu achava isso muito <laughs> profundo. A gente, antes da gente gostar de mulher, a gente gostou, ou, ou de homem, ou de, ou de cada um que escolha, antes é, você descobrir o sexo não o oposto ou o sexo não. igual, enfim, o amor físico, né? uhum. você gostou do futebol. É então, por isso você é muito apaixonado pelo Fluminense. Você nem sabia o que era amar alguém, uma outra pessoa, mas você já amava o Fluminense. E eu, eu comentei nesse documentário: falei, parafraseando o Nelson Rodrigues, o primeiro amor da minha vida que não fosse meu pai e minha mãe foi o Rivelino. Foi a primeira pessoa que eu amei, de um jeito que, como criança, não era nenhum amor físico. Já o Rivelino, não, me, não me entendam errado. Mas assim, eu era apaixonado pelo Rivelino e pelo time da máquina. O Rivelino é tipo, tá foi em tudo que é canto. O Rivelino jogando na seleção, camisa 10. Então, enfim, pô, na Copa de 78, quando o Rivelino finalmente volta a jogar, a gente ganha de 3x1, aí depois o Peru entrega a Copa para a Argentina, aquilo chorava. Então era, era um grande time. Agora, o meu a minha primeira lembrança futebolista, eu tenho 59. Você me, deixou, me tirou dois anos aí, pegou a, a minha bio. Tá, meio hum. camarada. Acabei de fazer 59. Pô, tinha te dado uma moral, pô. Deu uma moral. Mas aí <laughs> o meu primeiro jogo foi em 1971. Eu tinha seis anos, e foi é, Fluminense São Cristóvão, no campo do Botafogo. Não me pergunte por quê, naquele campo da General Severiano ali. Severiano, eu lembro, caramba. Eu, eu, meu pai e minha mãe ficamos na bandeirinha do córner. Lá porque meu pai me resolveu me levar nesse jogo. Eu lembro que o Fluminense jogou de branco. É, e aí o resto é muito turvo, eu era muito pequeno, mas eu lembro que o jogo foi um a um. E já até procurei depois esse jogo e tal. E, e, mas aí depois eu vou lembrar mesmo de ver o Fluminense campeão em 73, é, também com ainda umas lembranças meio borradas assim. Agora, a partir de 74, um jogo, o meu primeiro jogo no Maracanã, assim, é, para valer, foi aquele Fluminense que o Fluminense perde de 1 a 0 para América com o gol do Orlando Lelé de falta. E ah, já porra, já eu chorava nesse jogo, chorava, chorava. Eu lembro de duas coisas, a gente entrando, aquela famosa lembrança de toda criança, né? Você entrando pelo, pelo aquela, aquele, aquele acesso à arquibancada e vendo o gramado verde gigante. Um menino de madureira, isso não existe, tá? Um estádio é. daquele tamanho e tal. Assim, nem quando eu cheguei em Nova York pela primeira vez, o choque foi tão grande quando vê aquele estádio lotado e a torcida do América estava cheia também você tem imagens de torcida é, pedia a torcida Pessoal. ali não na geral não na parte das cadeiras mas a arquibancada mesmo era meio a meio ali e aí é, no ano seguinte com o gol do Rivelino o Rivelino não estava em 74 no ano seguinte com o gol de falta o Rivelino o Fluminense ganha a Taça Guanabara do América eu me lembro que meu pai falou tá vendo filho meu filho futebol Nada como um dia depois do outro. Isso ficou muito na minha cabeça agora na Libertadores. Eu falei assim: a, a gente sempre consegue um jeito de se vingar. A gente sempre dá. Um, a, a, a vida O futebol sempre te dá uma outra chance. Né? E aconteceu isso, eu pensei muito nele aí na, nesse, nesse título. Né? Ó, tem uma pergunta legal aqui, pergunta não, né? tem uma, um comentário aqui do Biancardi. Biancardi, meu amigo Biancardi, um abraço para ele, mandou um superchat e está dizendo o seguinte: Marcos, faz muita falta na mídia deveria de alguma forma estar mais presente falando de Fluminense conheci ele no linha de passe da ESPN de passe. tenho saudade de seus comentários grande convidado está falando aqui o Felipe Piancardi. valeu Felipe Marcos aqui não o o, a, o linha de passe era o seguinte eu, eu como não podia assumir nenhum compromisso com a ESPN, é, ESPN com, a, é, com a ESPN Brasil a ESPN Brasil é, por conta de trabalho eu não não tinha contrato então eu recebia por participação lá é, e eu virei um grande coringa. Eu acabei fazendo todos os programas da casa. Ah, vai ter um Bola da Vez hoje é, à tarde. Ah, hoje eu consigo dar uma escapada. O Bola da Vez era ah, uma entrevista. Um cara que fala espanhol. Você vai lá entrevistar, sei lá, o Guardiola. Aí você vai lá porque eu falava espanhol. Porque eu morei na Argentina a trabalho, né? Como, trabalhando como executivo de marketing. Então falava bem espanhol, fala inglês e tal. É, aí eu, me chamavam. aí talvez um cara que só falava inglês. Aí me chamavam porque eu falava inglês. Coisa assim. É, e... O linha de passe eu era o substituto de todo mundo. Então, o, o, o... Antero não podia, eu ia. O jogo que Fúria não podia, eu ia. Na época era isso: aí tinha o, o Calazães, entrava do Rio, o, o... de bigode até. É... Márcio. Márcio. Márcio Klem. É. Márcio? Márcio... Márcio, Márcio Guedes. Márcio Guedes, o, o, Guedes, Guedes. É o Guedes. É. É, mas em São Paulo era o Paulo César Vasconcelos, o PCV, o Paulo, o PVC, o, o Juga Que e o Antero Greco. E a apresentação no, no, durante uma época o Amigão, depois o, o, o Milton Leite. Quando, quando Qualquer um desses, exceto o apresentador, quando qualquer um desses faltava, eu ia. Então eu acabava indo até mais do que os outros, porque tava, tinha, alguém estava sempre de férias. Né? E o próprio Trajano, o Trajano então, estava sempre ocupado, ele tocava o canal também. Então muitas vezes me ligavam dizendo ah o trajano não vai conseguir, Pum, eu ia para lá e fazia. Então durante muito tempo fiz ali o, o linha de passe era o, o garoto ali no meio daqueles caras, todos eram muito veteranos. Eu tinha 30 Só e pouco. Mas falo. durante muito tempo fiz isso e eu confesso que eu estou muito decepcionado com a mídia esportiva. Ela virou uma coisa muito torcedora, né? Não, não era assim. É, é, e por isso que eu estou feliz agora de estar tá podendo tá falar do Fluminense, botar a camisa, ah. para mim é uma, é, é uma tranquilidade, porque eu, eu, eu era declaradamente torcedor do Fluminense, eu não, não escondi, entendo quem escondia, é, aceito o cara, sei lá, tem medo de, de, de apanhar na rua e tal, mas eu, eu justamente pensava o contrário. Eu, assim, isso aconteceu comigo uma vez, eu fui ver um jogo São Paulo e Flamengo, obviamente para torcer para São Paulo, com um amigo meu de São Paulo. Aí o cara me viu, sabia que eu era carioca ah, Marcos Caetano, tá vendo? Sabia que você era Flamengo, e uma galera do Flamengo começou a chegar ali meio esquisita, sabe? Aquela coisa de dando uma empurradinha. Aí eu só não apanhei, porque eu falei para os caras assim, eu falei, só o que faltava é, é, essa é uma notícia no jornal que eu, que eu, que eu morri de, de levar a pancada de vocês, porque eu sou flamenguista, né? É, é, porque eu sou. Porque eu sou. Ao contrário, perdão. Veio o pessoal da. confundindo a história toda. Veio o pessoal da torcida do São Paulo. Ah, você é carioca, sabia que você era flamenguista, você está aí comentando? Eu falei, não, não estou comentando, eu vim ver o jogo com o meu amigo. Ah, então, tá vendo? Tu é flamengo. Eu falei, não, não, eu vim para torcer para o São Paulo. Aí eu brinquei com os paulistas lá, com os torcedores, acho que é Independente, uma dessas, é a torcer bem braba. E aí eu falei, pô, só que faltava vocês me matarem, eu ir para o obituário, para o jornal, dizendo que eu sou é, torcedor do Flamengo, né? Pô, isso aí minha mãe ia morrer de vergonha. <laughs> aí os caras riram tanto que desistiram de me bater. Mas exatamente porque eles não sabiam que eu era tricolor. Quando eu vou, quando eu ia jogo no Maracanã, todo mundo sabia que eu era Fluminense. Pô, por que, que vão me bater? Se eles sabem que eu sou Fluminense, pô. Tem tá um monte de gente com camisa do Fluminense, então eles vão bater em todo mundo. né? E eu ia com camisa do Fluminense, sempre fui, faço questão. né? E já passei até por uns arrastões, coisas assim, mas eu sempre escapei. E, e eu não, você declarando que tá tudo bem, a pessoa sabe que você torce para aquele time e ninguém vai julgar. E eu era bem crítico com o Fluminense quando tinha que ser tentava da medida do possível ser isento. É, como dizia o Nelson Rodrigues, o homem é capaz até do amor sincero, só não é capaz de o ser humano é capaz até do amor sincero, só não, de tudo, até do amor sincero, só não é capaz de ser imparcial, né? Então assim, eu tentava ser imparcial, acho que na maioria das vezes conseguia, mas eu vejo que a, a mídia esportiva hoje virou um negócio quase que de blogueiro, que eu entendo o blogueiro do tricolor lá, vários desses blogueiros aí, eu vi o Fluminense perdendo para o Inter, empatando com o Inter o primeiro jogo da Libertadores fora Diniz, aí quando entendeu, perdeu do São Paulo, fora Diniz, aí depois vivo o Diniz, mas isso eu entendo, é o cara que é torcedor, é como o que tá fazendo aqui, né? tem uma certa informalidade, mas na mídia grande você vê pessoas com uma má vontade enorme contra o Fluminense e outros times e Babando o um ovo absolutamente desnecessário. Marcos, deixa eu fazer uma eu pergunta, então, comigo, em cima do falando posso... aí, uma pergunta. Fica à vontade para responder. Você... Hum. Existe a Flapress? Olha, não, eu não acho assim, vamos, vamos lá. Não, não acho que existe a Flapres. Existe o um ser humano que não consegue é, é, ser. Eu não acho que tem assim. Olha, então, vamos nos reunir aqui, todos nós somos Flamengo, nós vamos definir como é que vai sair a manchete hoje do, do Fluminense, tal, tal, tal. Não acho que tem uma uma organização disso. Mas tem muita gente na mídia que é torcedora do Flamengo. Vamos re, vamos recapitular que o quem, quem inventou a Globo, né? O Boni foi muito importante para a Globo. Acho até que ele é flamenguista também. Mas o grande cara da Globo no início dos anos 70 era o Walter Clark, né? O Walter Clark, ele era o, o, o cara, entre outras coisas, ele inventou a grade de programação, a programação por horário. O, padrão né? Globo, né? É, o que que é isso? Quer dizer é o seguinte, Todo dia às oito tem novela, todo dia às sete tem jornal nacional. Eu acostumo a população brasileira a ver essa novela. Para você ganhar da novela da Globo, não adianta você vir com um programa jornalístico, porque às 8 horas eu quero ver novela. Você tem que vir com uma novela. Só que aí a novela da Globo, O cara vai largar a novela da Globo no meio para ver a tua. Aconteceu com o Pantanal, foi é um fenômeno assim, né? É, uhum. Quarta-feira à noite é futebol. Se você quiser ganhar da Globo, não adianta você botar o programa de auditório você tem que botar um programa de, de futebol. Meu filho entrou aqui. É, Arthur? Oi, papai! Olha é aqui, tricolor. E aí, Arthur? Aí, Beleza? aí, Está fazendo a maior bagunça aqui. Vai lá. Ô, Arthur! Agora, não, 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 não pode fazer isso aqui. Não, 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 não. Eu vou dar um silenciado aqui porque vou ter que tomar uma atitude. Não, é, mas... vai lá, vai lá, vai lá. Fica tranquilo, rico... fica tranquilo. Eu vou a mamãe para ela pegar você aqui porque ela deixou você passar. De... <RESạnh> Falhou na marcação. Fecha a porta. Por favor. <laughs> Filho, fecha a, a porta. A galera da Floripa ó, tá mandando um Filho, abraço aqui. Ó. A Floripa na área, live excelente. O Jefferson comenta tá com a gente. É... Boa noite a todos, a Floripa. Ó, o César Almeida tá falando assim, ó, afinal, Márcio Guedes era fluminense ou Botafogo? Tá perguntando aqui o César, para o Marcos. Eu já... Márcio Guedes era botafoguense. Botafoguense, era... é. Eu, a, a, todo, mundo, todo mundo tem time, assim, porque ninguém começa, ah, eu vou cobrir futebol ou de, por exemplo, eu agora descobri que eu vou cobrir Turf, eu nunca gostei de cavalo, é, eu nunca fui no Jockey Club, eu nunca torci por ninguém, mas agora eu vou comentar Turf, é muito difícil, né é, você tem que ter uma relação com aqui então todo mundo tem um time tem caras como é, é, o PVC, que, que tem essa polícia assim se me perguntarem eu digo, mas se não me perguntarem eu não digo, né e ele várias vezes brincou, palmeirense, né? Hoje todo mundo sabe. Ele assumiu, ele assumiu. É, ele é mais assumido. Mas ele dizia, por exemplo, pergunta: quem é o teu ídolo da juventude? Ele respondeu, Renato Pé Murcho. Porra, teu ídolo é o seu <laughs> Renato Pé Murcho, Palmeiras, né? Mas é. ele, não, ele não. E tinha os caras que simplesmente escondiam, né? Que você não, não sabia, não queria dizer. Mas é pior porque aí o cara fica tentando deduzir, entendeu? O cara fica, ah, esse cara aí, tá vendo? Ele falou isso porque ele é botafoguense. Ele falou isso porque ele é flamenguista. Mas então assim, sobre o negócio da Flap Flapress depois da interrupção do, do pequeno tricolor aí, Arthur, é, uhum. o que acontece é assim? Sobre a desculpa de que não Flamengo dá mais clique, eu vou sempre fazer aquelas manchetes maiores para o Flamengo. Eu vou ter sempre. O cara tem uma má vontade com o Fluminense e, e você vê que isso é verdade quando você pega. Eu não vou citar nomes, tá? Assim, de falar mal, não vou claro, fazer Claro, Enfim, fora não ter rabo preso, poderia falar. Mas assim, você pegue caras que antes não declaravam o time ou que quando estavam na grande mídia, você fala, pô, esse cara tem muita antipatia pelo Fluminense. Aí o cara saiu, foi demitido. Montou um canal dele. Porra, agora o cara desce a lenha no Fluminense e fala bem do Flamengo. Esse cara, há seis meses atrás, estava posando de isento. O cara fala com ódio do, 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 do time, né? E tem muita gente que vai para a linha de fazer um personagem também, de novo, sem citar é, nomes. Tem caras isso que... Aí, era... não. Vou citar um aqui, porque esse me incomoda muito. O Elias Júnior. Eu fui um cara que cresci vendo... O Elia Júnior sendo o fofo da televisão brasileira, o cara mais agradável do mundo. Ele nem era um comentarista, ele era o um apresentador da faixa nobre do esporte na Band, né? Era ele, a Silvia Vinhas e tal, o Marcos é velho mesmo, está lembrando uns troços antigos. Mas aí o Vale criou a ESPN antes da ESPN existir. Ele criou uma televisão que o mundo era a esporte o dia inteiro. Aquilo era o embrião que ia depois a genialidade dele. Passava, não tinha muito dinheiro, então tinha que passar sinuca. É, o Rui Chapéu, <laughs> carne seca, aí passava hockey de Sertãozinho, hockey sobre patins, Sertãozinho tinha é o melhor time do mundo na época, vôlei é, e alguns jogos, a Copa de Sênios, Copa, Copa Band. Isso, ele criou, né? Campeonato de Copa de Masters e ele ia ocupando a grade de programação de forma que, pô, domingo... E aí começou a passar NBA, depois a NFL, tudo começou lá. Aí, quando veio a SPN, os direitos mudaram de mão, ele começou a perder. Mas o Elia Júnior, ele ficava lá fazendo o, o jabá lá do, da De Pascoal, né? o, apresentava e tal, e era um cara super agradável. Pô, eu vi dia um vídeo dele falando do Diniz, que eu falei assim, o que, que aconteceu? Assim, o Diniz deu algum golpe nele? Assim, é, para trás. Cara, não é possível. O cara fala que o Odis é o pior técnico do mundo. Ele É uma vergonha que esse cara treina. Falei, Meu, o cara ganhou a Libertadores e a Recopa. Sim. No mínimo... Você não... Fórmula Indy, lembrou aqui o Felipe também, passava Fórmula Indy, Emerson Fittipaldi. Então, assim, sei lá o que aconteceu. A única explicação que eu tenho, a menos que o cara tenha tido uma mudança de personalidade que eu não acredito, eu falo, não, cara, isso aqui dá mais clima. Like, Falar like. violentamente contra um jogador na linha do que o Neto faz, pô, isso funciona. Então, eu vou, vou nessa do, do personagem que, e vou brigar e tal, vou ficar bem com o pessoal de São Paulo que não gosta de Diniz, mas eu não entendo, entendeu? Então, assim... É, é, isso o Trajano jamais deixaria acontecer. O Trajano era o rei de dar pitis, mas era muito de verdade. Ele falava que o cara estava brabo com o Diniz, porque ele estava realmente brabo com o Diniz, Não estava fazendo média nenhuma com a torcida do Flamengo, com a torcida do não sei o quê e tal. Ele era sincero e falava daquele jeito, já quebrou pau, já brigou com um amigão ao, ao vivo, teve aquelas histórias. Depois <laughs> iam tomar um shopping ali e ficava um amigos de novo. Mas, assim, não, você não via isso, né? Então você sabia que tinha lá um cara que era Botafogo, outro cara Flamengo, outro cara Corinthians, não assim, mas não era desse jeito. Então, hoje em dia tem isso, não é a, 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 não é a questão da, da flapresse, né? é que tem essa coisa, é, é um pouco a, a tendência do. Bom, se você está trabalhando com like, eu vou falar sempre dos times que têm mais seguidores, os times que têm mais torcida. É, eu me alimento disso, a minha audiência depende disso. Então, é muito ruim. Né? Eu acho que isso faz um mal danado para o é, futebol, que a, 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 os programas tenham virado essa. um pouco. Engraçado que eu, eu, eu tinha um programa na Argentina que chamava, quando eu morei lá, chamava Tribuna Caliente. Deve ter até hoje. Esse programa era muito louco, porque tinha uma arquibancada, literalmente uma arquibancada atrás. Tinha uns 200 torcedores. Eles iam com as roupas Cara. da... Com aqueles, aqueles torcedores argentinos grandalhões, com aquelas bufandas, né? que eles chamavam aqueles pachipós. Né? E lá, e alguns levavam instrumentos. Era uma farra aquilo. E tinham lá seis comentaristas, cada um torcia para um time grande. É, da Argentina, então era São Lourenço, Vélez, Huracão, Independente, Racing. Acho que eram esses. Eram cinco grandes, depois entrou o Vélez, né? na época que eu morei lá, o Vélez que tinha a camisa do Fluminense. Eu virei Vélez, foi o foi campeão do mundo. Mas o aí o cara entrava, metia o pau no Maradona, sei lá. Aí o pessoal do Boca vaiava, xingava. Então, era claramente, uma brincadeira. Os caras estavam ali, mas sim, os sim, caras mesmo. se trocavam, pareciam que eles iam no final ficaram todos amigos, mas você vendo o programa, você assim, esse cara realmente vai bater, bater, meter um tapa na cara do outro, porque eles estão brigando mesmo. Aquilo era uma coisa, sei lá, falei: poxa, ainda bem que o Brasil não tem essas coisas, o Brasil tá virando isso. A gente tem um negócio que está tá indo para esse lado, as pessoas terem ataque, miserável, esse jogador tem que morrer, desgraçado. É, mas, muito isso, pelo um... ódio, né, Marcos? Não é, não é também para todos. Você falou dele aí, mas o Somano é outro. Somano é, é outro que virou um personagem também. Porque assim, na verdade. É, Agora ele tá com o canal. É Hoje, com a questão do like, acontece uma coisa, Marcos, até com. Vou fazer um é, jabá aqui, mas eu estou com sede, tá? É, não, fica à vontade. Até com influenciadores, por exemplo, <laughs> eu, já, eu já observei isso. Ó, acho que tem gente no chat que, que sabe disso, que acompanha as lives, sabe. O cara, às vezes, faz enquete para definir qual a opinião que ele vai dar. Ele, por é. exemplo, tá tendo, tem uma dicotomia. Um exemplo, se quer que o Diniz fique, eu saio. O cara abre uma enquete, o povo que está ali está achando que ele está abrindo uma enquete porque ele quer saber a opinião, não. Ele quer saber quem vai dizer para onde vai a onda. A maioria quer é. que eu dignifique, então ele vai moldar a opinião dele ao público. É o que esses caras fazem. É o Mas que... isso eu ainda entendo que, assim, digamos, o cara ele é um influenciador. Um influenciador, claramente. Eu, eu, eu ainda faço essa separação na minha cabeça, talvez que eu seja a coroa. É, mas assim, o influenciador não tem nenhum compromisso com o jornalismo, ele quer de fato ganhar os likes e tudo bem. Eu não vejo nisso um grande problema, mas o problema é que o cara fazer isso num canal de televisão, entendeu? Ah, Sim. O, Sim. Um né? o Fluminense ganhar um time, ganhar a, a, a Recopa Sul-Americana, isso vira uma notinha de rodapé no jornal, aí, é, sabe, o Fluminense ganha um jogo, mas a manchete é. E muitas vezes a culpa não é do jornalismo, uma coisa que a gente tem que entender é que existe um cara chamado editor. Né? Quem coloca o time, é, é quem coloca o título numa matéria é o editor, não é o cara que escreve. Eu sei disso porque quando eu escrevi, eu raramente escrevi matérias, eu sempre escrevi coluna. Então, a coluna eu assino e eu defino o título. Né? É, até porque é, o, quando, você se, quando alguém se mete a, a, a definir o título por você, é claro que dá besteira. Às vezes, a legenda de uma foto. Pô, filho, eu vou contar uma historinha para vocês. Mas assim Ah, a manchete está negativa do Fluminense. Você fala, o, texto, o texto tá ok, mas o editor é sacana e ele sabe que ele, ele ali vai aproveitar para dar uma porradinha. O Fluminense vence mais, papapá, o Diniz foi chamado de burro, não sei. Para que? Não ganhou um o jogo, pô. entendeu é, é, é... Então tem isso. Mas assim, historinha rápida do, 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 do esporte. Em mil e pouquinho, ele teve um ano, o Vasco foi campeão brasileiro em 2001? 2000. 2002? 2000. 2000. 2002. 2000. 2002. Uhum. 2000. E eu lembro que o Vasco, o Eurico Miranda, naquele momento, estava brigado com o Romário, o né? é, com o Roberto Dinamite, é, não, com o Roberto, o Romário não, o Romário botou a estátua até, o Roberto Dinamite, proibido de entrar na... na, na no, imagina, o Fred não pode entrar nas laranjeira é mais ou menos isso, é. né? o Assis não poderia entrar lá, o, o Roberto Dinamite fez mais de 700 gols pelo Vasco, o Fred fez 199, o Roberto fez 700 gols pelo Vasco, não podia entrar... Ele brigou com a Globo, porque ele botou o logo da SBT do SBT na camisa na final da decisão. Ele brigou com a fornecedora de material esportivo, ele tinha uma marca genérica do Vasco. É, ele brigou com todos os patrocinadores, ele deu um golpe no Bank of America, que tinha um contrato de 99 anos com o time, e ele passou os caras para trás. É, ele brigou com, a, com, com as torcidas organizadas, ele brigou com a direção. É um negócio inacreditável. E aí eu escrevi um texto para falar exatamente disso, era ano de eleição, ele acabou perdendo essa eleição. E o, o, o texto era assim: o dono do Vasco. Né? E aí eu falava: o dono do Vasco, babababá, o dono do Vasco, não citava o nome do Eurico, né? É, e aí, no final, a minha sacanagem que eu botei assim: é como se ele dissesse: eu rico, eu, vírgula rico, o Vasco <laughs> Era esse, assim terminava o texto. Aí o gênio do, do cara da, da redação bota uma foto do Eurico na minha coluna e embaixo assim, Eurico Calma. Miranda, o dono do Vasco. Pô, então me diz. Pô, a Graça não ia poder <laughs> fazer nada. Aí o cara me obviamente, o Eurico tive essa honra, né? Me processou, o jornal me defendeu, eu ganhei, obviamente, lei de imprensa no Brasil, aqui também. Não tem como dar errado. E, mas, eu, porra, eu tive que me defender na justiça do que o Eurico me processou. Porque o Eurico me processou por uma coisa que eu não escrevi, de uma que foto. merda, velho. Era, a graça era não ter a foto. Não, e isso que eu ia falar. Eurico de... Miranda gostoso, o Eurico Miranda gostou do dono do Vasco. Quando eu li aquilo, eu falei... Pula, é, eu não, fiz essa descaracterizou, descaracterizou. Descaracterizou eu, a as ideia. As pessoas fazem essa... É, às vezes, o erro não é nem do cara que está cobrindo. O erro é, é, a, a má fé. Entendeu. É o cara que, que, que vai ali na chamada e faz essa... Essa, essa, essa mensada, né? Hum. Esse exemplo foi excelente. Deu para a gente entender perfeitamente. É. Ó, o Alexandre de Oliveira tá te mandando uma mensagem aqui. O é, grande Marcos Alexandre. Caetano, Alexandre Pinheiro. Somos ó, ele falou que eu, eu e ele somos torcedores dos Packers. Somos, somos. Eu, eu, eu adoro futebol americano. Adoro futebol americano. Desde, desde a época do Luciano do Vale E virei Packers porque eu tinha um professor de inglês que falou, valeu. tá começando a transmitir aqui. Na época a moda era Dallas Cowboys, era 49ers. O Buffalo Bills, que perdia todo ano, mas sempre ia para o Super Bowl. Aí fala: ah, por que você não torce para o meu time, o Packers? Eu falei, por que não? Pô, é o time mais antigo, aí já falou com o meu coração, é o time mais antigo <laughs> da NFL, tem, tem 102 anos agora. É, é o time mais antigo da NFL, é o time que mais tem títulos, tem três, 13 títulos, são quatro da, da era Super Bowl, mas ele tem antes, né? Ele tem outros, outros nove títulos. Então, o que mais tem título, ganhou o primeiro Super Bowl e o, a, a, inclusive a taça do Super Bowl se chama Lambeau, uh, o campo chama Lambeau Field em homenagem, em homenagem ao, ao Bill Lambeau e, o, e, o, e a taça é homenagem ao, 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 ao Lombardi o Lombardi Trophy é, por causa do, do Vince Lombardi que era o técnico que foi campeão naquelas primeiras aqueles campeonatos e falei além de tudo tem as cores do Brasil verde-amarelo e falei pô beleza vou torcer para esse <laughs> Goiás a esse G aí da Aí, aí depois eu fui descobrindo um monte de coisas que eu adoro. Eles não tem cheerleaders, não tem mascote, não tem frescura. Campo, joga na neve, Aham. tem grama, não tem cobertura e acabou. Então é raiz, raiz, raiz. Né? Os Vikings Caramba, é raiz fora é, da neve, é campo na coberto. Neve, lá vai. não, lá é na neve e não é grama sintética, porque o Buffalo Bills joga na neve, mas tem grama sintética. Uh, e o Lambeau Field não Caramba. tem grama sintética. Então, assim, é realmente a tundra, como eles chamam lá. O Carlos Onetti falou que tosse para o Eagles, time também que eu ah, gosto muito. É. De... Talvez o Eagles vai jogar no Brasil provavelmente com o Green Bay Packers. Essa é a... no... furo de reportagem da, da NFL. Opa! Parece que um o futebol Paulo... americano está conquistando o público brasileiro, cara. Muito. Tô vendo muita muito, gente muito. falando sobre o futebol americano aqui. É, é um esporte que aparentemente é truculento, mas que é uma, uma... um esporte que tem muita estratégia. Muita estratégia. Você tem uma ideia? Eu tenho certeza que eu nunca vou saber. 70% desse esporte, que é uma loucura. E é um excelente desafio, porque eu estou sempre aprendendo. Não tem jogo que eu não aprenda alguma coisa nova. Futebol, em 15 minutos, você sabe as regras e a tática, com né, alguns, alguns meses vendo futebol, você já começa a entender. Você vê vários garotos pequenininhos que fazem bons comentários táticos do jogo. O futebol americano é um negócio muito complicado, muito complicado. E Mas ô, muito ô, interessante, muito, toda jogada pode acontecer tudo. Então é, você acostuma com aquilo, né? É um jogo que eu, eu particularmente, gosto muito. E aqui é uma paixão Falando, que. Né? Muito. Falando na Terra do tio Sam, a paixão a gente sabe que tem o basquete, tem o beisebol, né? Tem o futebol americano. E você que está aí morando nos Estados Unidos, eu quero te perguntar duas coisas. Como você vê o, o futebol, a chegada do Lionel Messi, se ela influenciou muito, até onde você mora, se o, o futebol está em mais evidência e como você espera, se você está ansioso, obviamente deve estar. Tá, como você vê a possibilidade, né, de na sua cidade ou mais próximo de ti, não sei, ainda não definiram definir as séries, as sedes, desculpa, do mundial do ano que vem. E o Fluminense está confirmado no mundial? E como que você está esperando essa chegada do Mundial em Nossa. paralelo à chegada do Messi dos Estados Unidos? Como é que está isso na tua cabeça? O que, que você espera? E, depois, cara? e em 2026 ainda tem a Copa do Mundo, né? Então é, que, é, que, espero que o Brasil esteja. Mas o. <risos> <risos> tá agora, vamos ver, né? Eu, eu gosto do, do Dorival, não acho um treinador genial, é, mas é, é, é uma boa pessoa. É um cara que eu conheço, conheci pessoalmente, é um cara legal. Não acho ele um cara revolucionário, mas acho que faz um vai fazer um bom trabalho. É, mas é assim, é mais do mesmo, é, é, é mais Tite, né? Eu acho que a gente precisava de uma de uma mudança, que se não for o Diniz, que o Diniz só daria certo, com muito tempo para trabalhar e a seleção não tem essa paciência. Que trouxesse um outro cara é, de ponta. Mas enfim, é, cara, a, a expectativa é enorme. Primeiro, que vai ser a primeira vez que eu vou conseguir é, levar o meu filho, que é americano, nasceu aqui Maneiro. há seis anos atrás para ver Fluminense, então vai ser muito legal, vou a todos os jogos, não importa onde for, é, onde for a sede eu vou, tomara que fique em Orlando, né? É, <laughs> Orlando deveria ser uma sede, porque Orlando é o que eles chamam aqui nos Estados Unidos de Soccer Town, é uma cidade onde o futebol tem um peso muito grande, é, porque tem só um time de basquete aqui que é o Magic, que não é muito bom, jamais ganhou a NBA, esse ano até está com uma, uma boa temporada, um cara chamado Banchero. <laughs> Que é um, é um, bom, um, bom, um bom reforço, um bom, que era universitário há alguns anos, está jogando muito bem. E o time está até, da última vez que eu olhei, estava em terceiro no leste. Mas não, desde o tempo do Shaquille O'Neal, que foi vice, ah. né, é, nunca, nunca mais chegou. É, e não tem, não tem um time de beisebol. Tampa, por exemplo, que está uma hora e pouquinho daqui. Tampa tem o Buccaneers, que foi campeão, com o Tom Brady tem o Tampa Bay Lightning do hockey que foi bicampeão tem o Tampa Bay Rays de beisebol que disputou a, a não foi campeão mas foi vice disputou a, a, a World Series e, e, e o Orlando na Orlando a grande força é futebol É como Portland que tem o um time de basquete mas o time de futebol é tem o lá. É Columbus Ohio Columbus é o, o time de futebol é mais, é, mais, é o mais importante da cidade então assim dificilmente acho que vão deixar de fora Orlando como não deveriam deixar de fora Columbus, como deveriam deixar de fora Los Angeles, que são cidades que têm muita força de futebol. Los Angeles, inclusive, tem um clássico, né? É, de, do, dos dois times de Los Angeles que se enfrentam, e é, é o grande acontecimento, o grande derby do futebol, do soccer nos Estados Unidos é esse, esse, esse confronto. Mas é, não sei, a Copa do Mundo não vai ter em Orlando, não entendi, achei lamentável. Mas Caramba. É, é, não, não Em Miami, terá? E sobre o Messi, um fenômeno. As pessoas, assim, você tem uma ideia, você liga a, a, a Apple TV, tá, sempre está lá o Messi, porque eles estão vendendo assinaturas, eu assinei é, para ver, e o Messi ganha uma graninha por cada assinatura. Me falaram que era um dólar por cada assinatura, não duvido. É, então, assim, é uma loucura. As camisas dele vendem barbaramente. É um país que está numa transição para ser um país de, de, de latinos e, e os latinos tão, já, estão, já não passaram, estão prestes a passar... É, os negros como minoria né? ou seja, mas é, é um país que você vai ter é, latinos com 30, 35, 40% da população muito em breve e os caras são loucos por futebol né? além dos próprios americanos que mais e mais vão gostando do esporte principalmente por causa das mulheres as meninas aqui fazem futebol é, é. muito comum é, é, o, o, o time ter é, é, as, as meninas aqui treinar o, o meu filho pode até treinar futebol na escola mas as meninas com certeza todas é muito raro uma menina não treinar futebol né o menino tem outras opções pode jogar beisebol pode jogar tipo, já, ele já treinou beisebol já treinou futebol americano é, agora estava querendo até treinar golfe em homenagem ao campo <laughs> mas o enfim mas as meninas sempre jogam eles são muito exitosos no futebol feminino né? então isso também gerou atenção para o esporte então aqui foi um caso contrário não, não os homens puxaram as mulheres as mulheres puxaram os homens mas a, a Copa do Mundo é, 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 é bem seguida. Faltava para os Estados Unidos uma campanha um pouco melhor, uma campanha de chegar à semifinal, pelo menos umas quartas de final. Mas assim vai ter, vai ter, vai ser uma mobilização muito grande. É um lugar muito bom para eventos é, e os jogos vão estar com bom público. Eu acho que vai ser uma Copa. Uma pena que a Copa de 94... E eu ia falar dela. De 94, não, a Copa de 86. Era muito importante, porque ainda existia a Liga de Futebol nos Estados Unidos. A Colômbia, por conta de problemas de segurança, problemas políticos, não pôde sediar. E os Estados Unidos se ofereceu para sediar a Copa de 86, que era quando o futebol estava ganhando tração nos Estados Unidos. Mas aí aquelas jogadas de bastidores devolveram jogar a Copa para o México, para o México. No México. Se aquela Copa tivesse sido jogada nos Estados Unidos antes da de 1994, a coisa teria deslanchado ainda mais rápido. Mas demorou, mas está chegando lá. Tem loja de material esportivo de futebol, aliás, Pelé Store, né? O Pelé vendeu lá a marca por um, algum dinheiro para esse grupo que explora essas lojas. Então é muito comum você ver garotos aqui com camisas e o futebol inglês que é uma realidade aqui. Passa todo sábado. Ah. É, e todo domingo passa na, na TV aberta aqui. Né? O principal caramba, jogo do campeonato passa aqui é, na, na ABC? Ou na, acho que é na NBC, eu não lembro agora. Mas é, ele passa ao vivo e tem também a, a Paramount é, é, Plus que transmite todos os, todos os jogos do campeonato inglês. Mas o, uma tradição das manhãs de sábado aqui são os jogos do campeonato inglês. Estou vendo é o que o Alexandre pô, aqui pergunta para eu explicar o é o é principal campeonato. É, é, é o principal campeonato hoje. Eles gostam pela afinidade do, da, da língua. As transmissões são, são narradores ingleses. Inclusive quando é, é, o futebol olímpico aqui, eles gostam de colocar trans, é, narração em inglês, inglês da Inglaterra. Porque o americano uh -huh. o futebol, ele acha que o cara o inglês e acha não, provavelmente entende mais de, de futebol, de soccer. Então eles gostam de ter o sotaque inglês na narração e no comentário mas o Quintela, o Alexandre pede para eu, para você me pedir, Quintela, para eu explicar o modelo dos Packers, eu sou um dos donos dos Packers, eu tenho uma ação dos Packers, dez, cada 10 anos os Packers vendem uma ação, vendem ações, você pode comprar, custa uma, sei lá, custa aqui, 500 dólares a ação, então você sempre compra uma, né deve ter um maluco que compra mais, você pode comprar uma para você, você pode dar uma para o seu filho, você tem, eu tenho ela emboldurada lá na parede, eu sou um dos donos, eu voto todo ano na, na, na direção, é, o clube não pertence a ninguém. O, os donos do clube são esses mais de 600 mil sócios. É incrível, porque a, a cidade de Green Bay tem 300 mil habitantes. O estádio dos Packers tem 98 mil assentos. E desde os anos 60, ou início de 80, que eles estão sold out, que não tem um ingresso sobrando. Às vezes fica lugar vazio, porque o cara não consegue revender o ingresso. Mas os ingressos estão vendidos. É, eles são, você nunca consegue comprar... No, no site oficial, você sempre tem que comprar no ticket master, tem que comprar, revender, alguém revende para você. Mas assim, então a cidade tem 300 mil habitantes e o estádio de 100 mil nunca ficou com lugar vazio, nunca deixou de vender. Em Caramba, país. fenômeno para a cidade. E os donos são originalmente esses moradores de Green Bay e agora abrindo para outros sócios e você opina em tudo. Você pode é, é, votar para a Assembleia, você pode fazer uma série de. Tomar uma série de decisões e é, é, é muito bacana. Então, é um clube que. Esse tem... modelo no Brasil você acha que rolaria, Marcos? Cara, eu não, acho que rolaria. Não... Agora, nem todo clube. Tá você falando. é sócio do Fluminense? Hã? Você é sócio do Fluminense hoje? Eu já fui sócio do Fluminense. Aí, quando eu vim para cá, eu deixei de ser sócio. Agora, uma, um comentário aqui é muito difícil eu conseguir dos Estados Unidos me associar ao Fluminense. Eu, é, é, é um negócio de boleto, é, o cartão daqui não aceita lá. Não tem o um é, endereço, não. é tudo muito complicado. Eu, só, eu, eu, eu até coloquei isso. um amigo meu, o Rodrigo Terra. Eu falei: Rodrigo, cara, você tem a missão de me tornar sócio do Fluminense, por favor. Eu já fui até sócio, <laughs> sócio, mesmo, mas eu nunca ia no clube e tal. Mas eu queria ser, mas estou trabalhando nisso. Até porque toda hora de comprar ingresso eu fico naquela roubada, pedindo ajuda ao amigo para comprar e tal. É, mas eu tô... acho que você tem um modelo de, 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 de um clube, nome de sócio, é, é um. É um modelo que no Brasil tende a ser caótico, tá? Eu morro de medo. É isso que Nos eu tô falando. Unidos funciona melhor, é uma cidade pequena, não tem rival. É, mas assim, é, eu fico preocupado com isso. Mas o grande problema desse, de qualquer modelo desses é que o, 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 o clube não. Assim, quem vira é, Saf? Tô duas isso situações. Que eu você. O, que você o você acha clube, Não, eu acho uma boa. Eu acho que aliás é o único caminho para um time como o Fluminense. É, que não precisa ser a SAF, porque o problema da SAF é só quem vira a SAF são os times que estão completamente na Bacia das Almas, tipo Vasco e Botafogo. Sem planejamento nenhum. É, ou clubes que não têm nada a perder, tipo Cuiabá. Tal. Não, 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 não tem como, não tem outro caminho, não vai ser o torcedor que vai que vai pagar isso daí. É, ou então aqueles times que já estão muito bem estruturados financeiramente Palmeiras, Flamengo, estou falando de meia dúzia, nem meia dúzia, três ou quatro. E esses podem se dar ao luxo de é, é, exigir uma, é, um valor maior pela SAF. E aí não viraram ainda, porque ainda não apareceu ninguém que pague é, o que eles precisam, o que eles acham que, que, que merecem, até com razão, porque se eles estão bem financeiramente, estão cheios dos patrocínios. Né? A Globo enche a turma de dinheiro aí, os outros patrocinadores também. É, tem aquele esquema da distribuição do pay per view, que nunca fica muito claro, enfim. É, mas, assim. Está é, então, em discussão, esse... né? O Fluminense está bem comigo. Ele não é um time que está no desespero. Então ele não precisa virar saf amanhã, porque senão ele vai deixar de existir. Mas para brigar com os outros grandes, ele tem que ter algum tipo de modelo é, é, que, que permita o Fluminense ter ainda esse controle. Alguém vai querer entrar é, sem poder mandar é difícil. Mas não é impossível. É extra... O Mário é defende isso, Marcos. O Mário defende é. que Claro, eu, gosto muito Mário. eu acho que o Mário a gente diz campanha para o Mário. É um cara que eu admiro, porque, pô, não, não tem o que dizer, o que ele fez no Fluminense, pelo amor de Deus. Tem cara ainda só da Flu Sócio, não sei o que, os caras falando mal do Mário, nossa. pelo amor de Deus, a gente há pouco tempo estava com o Abad. Né? Eu fico imaginando isso, <laughs> não, não passar pela nossa cabeça disputar a Libertadores, que, ganhar, que falar em, muito menos falar em ganhar a Libertadores. O Fluminense teve realmente uma chance com o Peter, que eu também foi um cara que eu apoiei, porque eu. Achei que ele podia ser o um, um caminho, nos decepcionou muito, né? E principalmente formar sucessão, que eu acho que é grande, o grande passo que o Mário vai dar agora, assim, quem é que ele vai deixar no, no lugar? É. Né? É, parece que tem já aí um, um substituto. Mateus Montenegro. É. E, enfim. É como é, que vai, como é que vai funcionar? Se ele vai estar por perto, tal. acho que ele não vai se desligar totalmente do clube. Numa dessas, o Mário vai ficar com o vice de futebol, de fato, vai tocar o futebol, que é um negócio que ele sabe tocar, aprendeu o tempo, cara, muito inteligente. né? E ele, ele acha que ele pode ter um modelo, pelo que eu percebo das entrevistas dele, que não entregue o, com, o comando do clube. Como é que pode ser olhando. esse modelo, na minha opinião? é você dizer, Legal, você vai ter 49% do clube, a gente tem uma golden share aqui que a gente manda no clube. Mas você tem 100% de Xeren, Xeren é teu. Você vai fazer dinheiro com Xeren, você vai poder é acessar os jogador, por exemplo. Então você não pode mandar em tudo no clube, você não decide se a gente vai fechar o futebol, se a gente vai mudar o patrocinador e tal. Mas eu te dou acesso a um negócio que é muito precioso, que é Xeren, dentro de algumas regras, óbvio. Né? Eu não posso pegar todos os jogadores de Xeren e transferir para o Ajax da Holanda mas eu posso ter um cara que já é dono de um clube grande lá fora e falar pô cara se eu tiver acesso depois de jogar dois anos no, no futebol principal do Fluminense tem uma, um contrato que garante que eu tenho a prioridade de comprar por um valor já estabelecido esse jogador de Cheren eu de repente quero ser sócio do Fluminense porque Cheren é muito jogador Então, acho que esse é o caminho porque nós não temos estádio então sem estádio você não tem uma, uma propriedade eu me lembro que na época eu falei com a Eu lembro que a Cátia Almeida Braga na época do Icatu eu trabalhei lá também uma época, é, e eu conversei com a Kátia. A Kátia é botafoguense, o irmão dela, Luiz Antônio, é, é fluminense, e eles estavam conversando com o Vasco. Eu falei assim: pô, Cátia, mas o Vasco, cara, você quer comprar o Vasco? Ela falou: é, garoto, garotão, garotinho, ela sempre fala, fala assim: o Vasco tem estádio, pô. O Fluminense não tem. É... O Botafogo não tem. O estádio é fundamental para o situação de ficar de pé. Eu tenho que fazer eventos, tem que fazer shows e tal. Eu acho que nem é um estádio tão bom assim, bem localizado. Aliás, agora ficou muito complicado. Naquela época ainda não era uma região perigosa como se tornou hoje. Mas o estádio é muito importante. Então, nós não temos essa possibilidade. O Palmeiras tem o Corinthians e o Palmeiras tem estádio. Então, é mais fácil para eles ter alguém que entre porque vai, vai ganhar dinheiro ali. A única maneira do cara olhar para o Fluminense e falar... Como é que eu ganho dinheiro? Porque para eu investir num clube eu tenho que ganhar dinheiro, é capitalismo, né? Não Com seja, certeza. A menos que seja Mecenato, é o modelo do Palmeiras, a gente não teve essa sorte, né? É, mas, enfim, de repente um, um BTG pactual da vida vai falar: não, peraí, eu, é, é um bom negócio eu ter 49% do Fluminense, eu ter 50%, é, participar da, da, das receitas que o clube tem, ou se o clube deu lucro, eu ganho desse lucro, mas principalmente eu tenho aqui dentro de uma condição estabelecida. Uma regra estabelecida é o acesso Xeren e eu posso vender esses jogadores e fazer um lucro extraordinário. Imagina o cara que é o do do dono do André, né? Quanto, quanto, a gente pega o André desde o início, quando o André está saindo agora. Eu digo mais: se a gente tivesse um investidor por trás para dizer, André, faz o seguinte, espera a Copa do Mundo, cara. Sai em 2026, depois de você ter jogado, foi feito uma belíssima Copa do Mundo, e aí você vai valer 200 milhões de dólares. Né? E, é. e acontece. Né? É, por que, que o Flamengo vende melhor? do que o Fluminense. Não é só porque ah, o Flamengo é protegido, não sei o quê. Tem um efeito, sim, da mídia. Não né? Tem poder de barganha, né? É, e, mas tem um poder ele de, tem, só Não precisa, é, O Flamengo, é. hoje, é um time que consegue comprar jogadores da segunda prateleira da Europa. Não da primeira, mas já compra da segunda. né? Já dá para eles repatriarem uns caras... Bom, por exemplo, se o Flamengo quisesse, Deus me livre e guarde, trazer o Thiago <laughs> Silva teria trazido já, na grana. Não tem que esperar o Thiago Silva Sim. se aposentar e ser legal e então, tal. Ele chegava lá no Chelsea e quanto é que você quer pelo Thiago Silva? Eu tenho esse dinheiro para pagar. Né? O Palmeiras, mesma coisa. O Fluminense não tem isso, mas nós já somos hoje um time capaz de chegar em qualquer time da América Latina e trazer um cara. Exceto aquela super revelação que vai que já está com aquilo acertado para a Europa. E é por isso que o pessoal fala para mim, ah não, estou apavorado que o Fluminense tá agora, vai, vai perder o André e talvez perca o Arias. O Gente, Arias que me preocupa. Nada. Não, mas se entrar essa puta grana que vai entrar, o Fluminense não está desesperado. As dívidas do Fluminense estão equacionadas. O Fluminense ah. não precisa pegar. Ah, entrou 200 milhões de reais para o Fluminense nessas vendas aí, talvez mais. Né? Quanto é que está sendo vendido o André? 50 milhões de euros? Ah, é, acho que menos um pouco. É isso que eles querem. Vamos é que é, dizer que seja A 50. Acho que sai por 300 é. milhões de, de, de reais. É, porra. Eu não consigo, eu não preciso desse dinheiro para pagar a dívida com a com o FGTS. Não temos mais isso. O Fluminense não é que não temos mais dívidas, mas elas estão 100% equacionadas. O Fluminense está pagando tudo, não está devendo a ninguém. Nunca mais ouvi alguém falar que o Fluminense deu calote, né? Negociamos o patrocínio para um valor maior, ou, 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 ou o Sportbet vai entrar. Ou o betano vai, vai cobrir, que ele tem direito em contrato a cobrir o valor. Então, assim, mas a gente vai aumentar muito, não sei se triplicar, sei lá, mas é um, um valor muito maior. Então, diante disso, eu posso pegar dos, dos 250 milhões de reais do André e falar: Pô, vou gastar 150 para comprar um cara pica aqui na, na América Latina. Pô, você faz uma bela compra, dá para trazer um Ares, ah. dá para achar um cara que pode ser o Ares, ou apostar em dois. Assim, dá para substituir. Né? Ah, o Nino saiu. Pô, se vier o Thiago Silva, sei que tem gente que não gosta, que acha que ele é, demorou muito <laughs> para aceitar. Novela de... O Thiago Silva é a novela dois enorme, meses né? atrás Fez um gol de cabeça que ele saiu dois metros do chão. Ele, ele chega ele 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 o físico joga, um tipo, assim, ele vai de né? Mas posso fazer um contraponto? Você olha. não acha que o time vai ficar com a média de idade muito elevada no futebol tão corrido hoje? Eu olho para a idade, eu olho para como é que está performando o jogador. Por Perfeito. exemplo, o Ganso não é um jogador veloz desde os 27 anos. Uhum. Compensação, o, o, o Cano é um jogador super ágil e rápido, com trinta com e tantos anos. É, o, o Felipe Melo, de fato, e o Marcelo são jogadores que têm mais idade e demonstram ter mais idade. Não são mais aqueles jogadores. Mas, cara, foram fundamentais. O Felipe Melo, alguém, alguém quer o Felipe Melo fora de uma decisão? Ninguém. Aqueles 45, 50 minutos que ele joga faz muita diferença. É um cara que tem uma boa saída de bola, que faz é um dos poucos do Fluminense que faz lançamento em profundidade, então assim, mas, mas especificamente o Thiago Silva, pô, se a gente tá acha na que ele 40 Liga. anos está jogando ainda bem, imagina o Thiago Silva que tem um preparo físico 10 vezes melhor do que o do Felipe Melo. E, e tem se mais, tem mais, mais ó, o Chelsea é um time de ponta da Europa, ah, abriu tá é para reserva ele agora. Tá no um ano passado ganhou a Champions há dois anos. Ele está na área que tá, tem a intensidade que, que, que mundial. diz que está. Eu não acredito nisso, não. Eu acho que ele vai Também dar não. muitas alegrias o torcedor fluminense. Não, não. Ele não, vai fazer não, não. gol de cabeça, não, não. vai apoiar, vai fazer a saída de bola, vai dominar a grande área, aqueles gols bestas de cabeça que a gente toma de vez em quando, ele está para isso lá. É, e é um cara com, com liderança, que é muito querido, enfim, é, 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 é muito respeitado. Eu acho que é uma boa. Agora. Como a gente vai ganhar esses 300 milhões aí, se for o área junto, você 500 milhões, 400 milhões? Pô, não dá para trazer três garotos espetacular, mas não assim aquele. Como é que é o nome desse que jogou agora? Um rapaz, bem novinho. Um... O Marquinhos? Um... Não, que tem um nome engraçado. Ah, na seleção? Lukumi. Isso, Lukumi. É... Colombiano. Esse cara, o, o, o Lukumi é... é muito antes de ser um talento ainda. Ele é uma. Pré-promessa. Mas dá para a gente trazer os Lanzines. Deve ter uns Boa. Lanzines por aí para vir. Bem Aliás, lembrado. O Lanzine. O Lanzine eu hoje não está mais sabendo. no auge da carreira, mas também não é nenhum coroa. Que idade tem o Lanzine? Uns 30 anos? Ah, 32, deve ter uns 32 acho que... dois anos. Ah, está então no River, tá né? muito a pena. Mas há uns dois anos <laughs> atrás daria para trazer o um Lanzini. Andou, ele andou jogando bem, ele estava onde? No West Ham? Não lembro. Não tinha é inglês, é. Inglês. É. West Ham. E, Ô, enfim, estava lá foi e foi para o um River. Lanzini, aquele cara que era destaque do River, que estava aparecendo, era um bom jogador. Pô, vou pegar esse cara. É só pegar o tempo. Da... Eu acredito que o Girone é. faz isso, bicho. O cara montou um bom time para gente. certeza. Um pouco dinheiro. Cara, via Libertadores do ano passado, deixa eu ver, time por time. Pá, pá, pá. Cara, deve ter um cara desses da vida aí no. no Você no... quer um exemplo? O Orediano é. que veio pro Vasco. Eles não tiveram muita, não tiveram muita paciência. O cara, quando é. agora resolveu sair, ele tava jogando bem nesse ano. É um jogador novo que tava vingando lá. O, o, o nosso uruguaio lá, como é o nome dele? Léo Fernandes. Léo Fernandes. O Fernando, cara, eu acho que ele não teve um pouco, ele teve pouquíssima chance. Ah, ele não foi bem e tal, cara. É um, é um cenário de Libertadores, reta final de campeonato, entrava sempre num jogo meio podre, é, disputar a posição com caras que estavam voando. Deixa... Eu deixaria esse cara mais um tempinho aqui, mas mandando embora. O cara ô, agora Marcos. Fazendo gol de fora da área, tudo que é jeito. Deixa eu te uma pergunta. Você tá falando sobre o Diniz aqui? É... Eu queria a sua opinião sobre o trabalho do Diniz, sobre o dinizismo, né? Que o pessoal fala muito, ele tem um modelo de jogo. Autoral dele, é mas que tem passado por dificuldade nos últimos, nos últimos jogos aí. E assim, o Diniz até hoje divide muito a torcida do Fluminense, por incrível que pareça. Uhum. Já tem. É, tem os que permaneceram desde sempre não gostando, mesmo com o título da Libertadores é. E tem a galera que, que já quer, pede a saída dele, né? Embora seja uma minoria, minoria mesmo. É, como você vê o trabalho do Diniz? Como você vê essa questão da dividir opinião e outra coisa, criando a opinião também, porque aconteceu isso? Ele tem mostrado nas coletivas um, um certo, como posso dizer, um, um certo pavio curto de perguntas que, tipo assim, que não são nem perguntas agressivas ou grosseiras. Verdade. Eu um exemplo, não sei se você viu a pergunta que o Vitor Lessa, o jornalista Vitor Lessa, fez para ele, falando que o time não estava conseguindo sair do campo defensivo é, e perguntando se ele tem alternativas para isso. E ele. Começou a dizer que o cara era uma pergunta fácil. Eu vi, eu acompanhei é... isso daí. É. Como é que você vê essa? Deixa essa... eu falar primeiro. Assim, cara, eu adoro o Diniz. Eu adoro o Diniz. Eu acho ele um excelente treinador. Eu acho que ele é um cara que eu tenho uma enorme gratidão para o Diniz. Eu nunca imaginei que eu ia ver. Não é que eu, assim, eu achava que o Fluminense podia ganhar a Libertadores, mas assim como o Onze Caldas ganhou, entendeu? Como o Vélez ganhou. Uma disputa de pênaltis, naquela final com o time meia-boca, é, caiu num chaveamento fácil e tal, mas o Fluminense ganhar a Libertadores do jeito que ganhou, com viradas históricas, derrotando cinco campeões da Libertadores no caminho, em algum, alguns momentos dando banho de bola, né, é, ou então com partidas é, muito seguras por exemplo, a final contra o Boca foi uma partida muito segura do Fluminense. A gente sofreu ali, porque, claro, a gente tinha aquele medo, né? Quando o Boca empatou, eu falei, puta, não é possível que isso vai acontecer de novo. Mas foi um gol completamente achado uma jogada que o cara meteu a bola no cantinho e, enfim, não deu. Acontece. Pô, o Fluminense pode, poderia ter matado o jogo já no primeiro tempo, dominou, não sofremos nada. Como o, o primeiro jogo em, em, no Equador foi ruim. Mas, pô, o segundo jogo também foi uma tranquilidade. Os caras não chutaram uma bola, boa O Fluminense dominou completamente. Eu nunca esperei o Fluminense ter esse nível de protagonismo. Eu agradeço ao Diniz. Eu encontrei o Diniz pela primeira vez, não conhecia ele, lá na, na Arábia Saudita. E eu conversei com ele, tirei foto com ele, a mulher dele, muito atenciosa, o, o assistente dele lá, o. o oh, Eduardo. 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 Eduardo também um cara muito legal e, tal. E, e o que eu vi foi assim: o Fluminense estava. Na final do Mundial é, é, venceu uma partida difícil e tinha um torcedor, cara, literalmente com o dedo na cara do Eduardo, dizendo as maiores barbaridades. O Eduardo, na maior calma do mundo, eu não conhecia o Eduardo antes disso, Caramba. eu me meti. Eu falei, cara, peraí, o francês vai jogar daqui a dois dias a final do Mundial contra, um time, contra o Manchester City. algum momento passou pela tua cabeça que isso ia acontecer se eu te falasse isso há três anos atrás, por quanto você compraria, que, que quantos dedos da mão você arrancaria para ter, sei lá, chegar nessa, nessa situação. Pô, mas o, o torcedor naquela coisa, não, porque tem que tirar não sei o que, tem que barrar não sei o que lá e tal. Então, é, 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 uma, é uma loucura, entendeu? Você é, é ver a, a, como é que a, a coisa fica polêmica, mas isso é o raio do torcedor que prefere ser infeliz e ter razão do que ser feliz e não ter razão. Eu não entendo isso. É para mim é uma coisa. Eu tenho amigos assim, tá? Os caras reclamam, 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 reclamam. Para ele ter aquele gostinho de quando finalmente nós somos eliminados da Libertadores, eu falo: tá vendo? Eu estava certo. Eu avisei. Eu falo, bicho, então, olha só. O time que mais ganhou Libertadores na história, que é o Independente, que ganhou sete Libertadores. Primeiro, não ganha há 30 anos. Segundo, ele ganhou uma de cada dez Libertadores que ele disputou, né? Então, assim, se você realmente vai, torcer, vai apostar que o Fluminense vai perder a Libertadores, você vai acertar 90% das vezes. Você vai ter sempre razão. Mas é muito fácil isso, né? É, você tem que torcer, né, cara? Mas tem torcedor que fica tão contente com isso, eu acho muito bizarro. Assim. Ah, olha. Então. É... Ah, o Fluminense ganhou, mas ganhou jogando mal, né? Foi o pior boca da história. Você acha mesmo que esse é o pior boca, pior boca da história? Não, é não, cara. Tem tem teve, teve boca pior, teve, teve gente que ganhou final com, com um time que eu nem sei o nome. Flamengo foi com quem a final cobrelou a primeira lá. Cobreloa Cobrelou, bicho. Ninguém nunca falou que foi o pior cobrelou da história, porque o cobrelou já é o pior da história, né? Assim, é, qualquer cobrelou é um dos piores da história mas <laughs> para baixo o título do Flamengo ganhou do é Boa, complexo de né? virar lata né passando pelo Olímpia que passou pelo Flamengo passando pelo argentino Júnior, que já é, na, na, do, o time do Assis e do Washington perdeu duas vezes para o argentino Júnior e foi eliminado na primeira fase então assim ah não o Fluminense a, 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 os mesmos, agora, não eu estou em pânico porque o Fluminense vai jogar agora com a Aliança Lima é, com Vai jogar com o, o, o Cerro Portenho e vai jogar com o. Qual é o terceiro adversário? Colo Colo. É o, é o Colo Colo. É ferrado, só time grande. Eu fui fazer a pesquisa. O Fluminense nunca perdeu desses times, exceto para o Aliança Lima em 1950. Os <laughs> caras já acham que acabou o Libertadores. Pô, eu não aguento isso, cara. Nós nunca perdemos. Lembre-se. Time, o time do Gum, o time do, do, do Abad, o time do, do, do Fluminense na, na, na nos anos 2000. Nós, nem assim nós perdemos. Esse time vai perder para esses caras e vai ser eliminado na primeira fase? Pô, eu não acredito. Então, assim, eu, eu gosto do Diniz, eu gosto da, da ousadia dele, eu gosto dele tentar é, impor o modelo de jogo. Agora, é um modelo de jogo que a gente tem que entender que é, depende muito de intensidade. de Parte física e do jogador estar tá afim de jogar. É, é difícil ver, é, tem que ser assim, senão não ganha. Entendeu? É. É, esse é o problema. É, é, então, assim, tem que entender que em jogos menos importantes o Dinizijon funciona menos, porque ninguém aguenta manter a intensidade de final da Libertadores, daquele segundo jogo, o jogo da a final da Recopa e Sabe, aquela coisa de. Não consigo manter aquilo o tempo todo. Então, você vai jogar um jogo com o Botafogo no campeonato carioca? Puta, o Botafogo, o time reserva. Ah, perdemos. É, cara, não dá, eu não posso exigir que o time jogue todos os jogos do ano naquela intensidade. Dito isso, eu acho que o, o Diniz tem que fazer alguns ajustes, quem sou eu para ensinar a tática para ele, eu acho que ele certamente pensa nisso. Mas, assim, uma coisa, eu não posso falar muito, que eu não sou um técnico, um especialista de tática, mas a gente tem que ter alguma alternativa para quando o time. Está pressionando a gente muito no nosso campo e a gente não está conseguindo fazer nada. Aconteceu com o São Paulo no passado, aquele jogo calamitoso lá. Aconteceu no primeiro jogo lá em, é, no, no Equador, aconteceu no primeiro jogo contra o Flamengo. Como é que eu faço para ter essa opção? Até quando o time não está com essa intensidade toda, não estou conseguindo fazer aquele jogo, o que, que eu faço? Ele tem que ter alguma alternativa. Tem que ter um cara que vai puxar contra-ataque, tem que ter um jogador que lança, e a gente tem jogo, elenco de qualidade para ter essa variação. Mas é uma variação. Eu entendo que ele não, tem, não quer jogar sempre assim, que ele quer fazer o toque de bola e beleza. Eu gosto disso e acho que ele tem que. E eu acho que o outro erro do Fluminense é que a gente tinha que fazer isso desde a divisão de base. O Diniz, para mim, tinha que olhar. Até foi um amigo meu, Dilson Mota, que falou isso. Falei, cara, o Fluminense tem que ter desde a divisão de base dinizismo. É dinizismo? Então vamos fazer dinizinho. Guardiola é Guardiola desde a divisão de base. Vê o jogo da divisão de base do Barcelona, naquela época do Guardiola, e eram os Guardiolinhas ali treinando a mesma coisa. A gente tinha que fazer isso para o cara que moleque, vem de Cherem já não está jogando na base do contra-ataque, chutão para frente. Não, esse, esse é o jeito fluminense de jogar. Então, essa é uma coisa. Agora, a principal crítica que eu faço ao Diniz, essa eu faço de peito aberto, que eu acho que é uma coisa que eu posso falar, que está no campo do, da comunicação, do relacionamento humano e tal. Cara, o Diniz não, não pode para uma coletiva e fazer aquilo que ele fez. né Ele não pode. É, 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 é... Cara, o conselho que eu Um conselho de o Diniz, Diniz: larga o Twitter. Isso você está respondendo. Aí você está respondendo, nego do, maluco do Twitter. Porque assim, se você está vendo o Twitter é complicado. é complicado. É uma rede muito está Vendo o Twitter, então, esquece esses caras. Os caras que estão falando mal de vocês. É os caras que vão falar sempre. Agora é uma bolha, né? Pô, a gente fez São um bom poucos. jogo contra o Flamengo. É, é, não ganhamos, mas fizemos um bom jogo. Ele tentou coisas novas. Você vai aproveitar isso para dar uma carteirada gigante, bater na cara de todo mundo? Pô, ninguém estava nessa vibe ali. É, é. O Vitor Lessa certamente não estava nessa vibe. É, então, cara. Não faz isso, não precisa, entendeu? Porque você não precisa é, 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 conduzir as coisas desse jeito. Cara, é o que eu digo sempre, quando, quando eu estou numa discussão, se eu estou sem razão, eu posso até espernear um pouco. Quando eu estou com a razão, bicho, eu estou tranquilo, eu estou com a razão, eu vou, eu, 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 a conversa vai chegar onde eu quero. Eu tenho todos os argumentos. Assim, eu ganhei a Libertadores, eu ganhei o Carioca do ano passado, dei o chocolate no Flamengo, eu agora ganhei a Recopa. Cara, o meu objetivo do primeiro trimestre está tá feito, eu não preciso me estressar tanto. Então, acho que ele não, não precisa disso. Eu entendo, é um cara intenso, a gente sabe que ele é um cara é, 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 intenso, mas ele que fala tanto de questão psicológica do jogador, ele não podia fazer isso. E eu acho que ele já fez uma reflexão, porque ele deu uma coletiva recentemente, que nem Sim. estava programada, Desculpa, e ele começou pedindo desculpas, eu acho que ele foi bem naquela coletiva. Foi bem. Eu acho que ele entendeu essa. entendeu essa. Essa receita, né? Eu acho que ele não pode ir por esse caminho, porque não adianta, porque tem uns caras na torcida do Fluminense que precisam ver o Diniz caindo para dizer, tá vendo? Eu sempre disse que o Diniz era uma porcaria. E você não vai me convencer disso que nenhuma porcaria ganha Libertadores, com o Fluminense. Ele não ganhou Libertadores com o investimento do Flamengo e do Palmeiras. Ele ganhou Libertadores com o time do Fluminense que mesclava garotos, veteranos e alguns jogadores medianos para os padrões internacionais. Ele não ganhou. Não é assim, o Fluminense não é um tipo assim, puxa. É, precisamos de um, de um lateral direito, vamos contratar o melhor later, lateral direito do mercado. Não é assim que funciona. Entendeu? É. É, tem que lapidar. O é... Fluminense tem que lapidar, não tem tanto recurso. É. Aquele Eu negócio do Renato Augusto, até o Luciano está comentando aqui, com ah, é... coerências do Diniz, ah, o Renato Augusto e o Ganso juntos. Eu não acho que o Fluminense joga mal contra o Flamengo só por causa do Renato Augusto e o Ganso juntos. Mas se ele botou o Renato Augusto e o Ganso juntos, e eles, o, time, o jogo está ruim daquele jeito. Claro que ele tem que mexer num dos dois, né? Porque eles, esses jogadores não estão conseguindo, é, é, deveria tentar alguma coisa. Né? Agora, não acho que é impossível o Fluminense ter o Renato Augusto e o Ganso juntos em algumas partidas. Se o Fluminense está jogando no Maracanã, com um time que está todo apertado lá atrás, com tipo a Aliança Lima, né? todo recuado, por que não jogar com o Renato Augusto que chuta bem de fora da área, o é, Ganso então. que, que enfia aquela bola para Quantos jogos nós ganhamos com uma enfiada de bola é, do, do Ganso para o cano? né? Então, isso a gente precisa ver. Agora, temos que entender também que esse ano nós tivemos alguns problemas. O Cano não está performando do jeito que estava antes. Sim, não é que a bola não chega. Não, eu, a bola chegou algumas vezes e eu vi o Cano perder gol na pequena área, por exemplo. Né? Foi até no jogo, na final da Recopa, no jogo do Maracanã. Não. O Cano, salvo engano, no primeiro tempo ele perde um gol na pequena área. Que, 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 ele, que ele não que costuma nem parar para dominar. Que ele né? não não é. fim, isso. Pô, isso acontece. O, o John Kennedy não está... Rendendo não está bem, como estava Vai melhorar. Porque... Ele voltou, voltou com a namorada. Cabeça é tá muito pilhado. Tá muito pilhado. Marcos. Viviane você que é... viveu, Hã? Só um... antes de fazer a pergunta, para o Marcos. Só queria lembrar a galera que o seguinte aviso para a galera: um é o seguinte, que tá aí no nosso canal, né? Um documentário sobre o Félix, cara. Que a gente fez, tá aí para todo mundo ver. Legal. Tá com quase 4 mil visualizações. Documentário muito bacana. A Patrícia, né, a Pátia, a filha do Félix, nos ajudou na confecção desse documentário. Né, ela fala, o Gerson Cantinha de Ouro fala, o Paulo César Caju, cara, Pintinho. Muita gente legal aí falando sobre o Félix, que, sem dúvida, foi um dos maiores ídolos da história do Fluminense e merece todo o nosso, nosso elogio. Se você não viu ainda, são só 20 minutos, 23 minutos de documentário. Dá para poder assistir. Né, a minha filha vai assistir com a minha filha amanhã para ela conhecer um pouco do Félix também. Está aí no canal para vocês, então os presentes aí para vocês assistirem e é, eu acho que todo tricolor tem que ter essa responsabilidade aí de conhecer a história do clube tá aí documentário do Félix e também queria dizer para a galera que tá aí o seguinte amanhã a gente vai fazer aqui o react né do jogo das meninas né Fluminense São Paulo pelo Campeonato Brasileiro Feminino a gente vai entrar no ar aqui às 18h30. Né? a gente vai reagir o jogo aqui vou fazer também a, uma a, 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 a análise pré jogo pós jogo da partida Fluminense São Paulo e quem puder ir ao jogo amanhã na Ilha do Governador, 19 horas lá no campo da Ilha do Governador. É, o ingresso é 10 reais, tá? Fluminense. Minha São prima Paulo. mora. É, não, vale a pena, pô. Minha vale prima lá. mora ao lado do estádio. Se eu morasse lá, eu tava lá com certeza. Então amanhã aqui no canal, hein? 18h30, chega mais aí pra gente fazer esse jogo aí com vocês aí. Só pra deixar esse aviso aí, tá? Legal. Fala aí, Morrison. Marcos, a gente tá chegando na reta final aí. Tem mais umas duas perguntas pra gente Manda tocar aí. É, e aí. primeira... Não, imagina, aqui é para o convidado falar mesmo, fica à vontade. Você é, é, se sinta homenageado, inclusive. Isso, a gente vai fazer aqui duas em uma e depois dela vai ter mais uma só para a gente fechar, tá bom? Tá, bom, é, tá bom? Duas em uma. É, vou fazer uma contextualização: que todos nós vivemos a década de 90, o Quintela e eu, inclusive, começamos a torcer ali. Vimos o Calvário, você citou muito bem, você falou do Parreira, que para nós é consenso aqui, acredito que você também, é, concorde, é o maior da história. Treinador é. da história do Fluminense, pelo que fez em 99. É. E depois de tudo que aconteceu, esse resgate do Fluminense, do qual até o Diniz participou em 2000, até 2003, foi jogador do clube, você hoje se sente um torcedor realizado? O Fluminense, assim, você pode. Deus me é, né? Você poderia morrer hoje porque você está realizado. É, eu... E outra eu... pergunta: é. como você vê o Fluminense para o restante da temporada? Você acha que tem que contratar? Você acha que a gente, agora com essa intertemporada, a gente vai. Pegar no tranco aí, o que você tem a dizer para nós? Tá bom. Olha, cara, eu, eu me sinto realizado pelo simples fato de ser Fluminense. Eu nunca precisei de mais nada além do Fluminense existir para eu ser feliz. Eu falo isso sem nenhuma presepada, sem querer posar de, de, de poético. Eu realmente eu, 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 eu tenho uma relação com, com o esporte que é muito parecida com a do argentino, com a do inglês. E até com a do americano. né? O americano, eu, eu, eu gosto aqui no basquete, eu gosto do Utah Jazz. Eu era fã do John Stockton Eita. e do Carl Malone. Eu um é, e eu gosto de jazz. Aí eu escolhi simplesmente pelo nome, pelo acaso, esses <laughs> caras estavam começando e eu gostei. Esse time nunca venceu um campeonato. Né? O, o, o Cleveland Browns nunca venceu um campeonato. Está tá cheio, a torcida é apaixonada. Por quê? Porque eu, é, ir ao jogo com seus amigos, ver aquilo, torcer. Ah. Isso já é a grande, a grande recompensa da vida, é o jogo com o teu filho, é o jogo com, com a tua esposa, é o jogo com o teu amigo, entendeu? Comemorar quando ganha, isso já vale mais do que qualquer coisa. E de fato, cara, depois de ganhar a Libertadores, eu não vou dizer eu posso morrer, eu não quero morrer porque eu não eu não, não, quero não pelo amor o, o Fluminense jogando aí, mas assim eu me sinto desde sempre um torcedor realizado e desde o ano passado Acho que todos os torcedores do Fluminense podem dizer assim. Claro que eu quero mais, mas não dá para dizer que eu não realizei meus sonhos. A Libertadores era um tremendo sonho do torcedor do Fluminense. A gente ganhou lindamente na prorrogação, é, com um golaço. Está aqui o gol. Eu comprei o, esse quadro aqui, que é até um negócio chique. É bom que a mulher deixa ficar em casa. né? Ele tem uma <laughs> de madeira e ele é o gol Sim. narrado aqui em texto, aqui embaixo, aqui ah, é que é a que jogadinha magia. desenhada passo a passo do gol do Fluminense. Que se é chama Gol do Título. Então, que maneiríssimo. massa. Maneiríssimo. Parece maneiríssimo. trabalho do cartunista, né, cara? O cartunista que manda essas aí, o Edu. É, depois muito que legal. Manda a, a referência Foot, lance que Foot, Deve ter um cara que. Isso aí vende online. Eu vi, eu acho que no, comprei um, um, no Mercado Livre da Vida e tal. Mas assim, esse gol é para sempre. Tem uma montagem desse gol com a música da Libertadores aquela para pa eu recomendo entrarem no YouTube, já estão no YouTube é, e verem esse cara. Toda vez que eu estou triste, eu olho aquilo, a minha vida volta a ficar sorridente. Porque... É um gol incrível, a comemoração do, do John Kennedy é incrível, aquele ambiente todo. Então, assim, é um negócio que a gente nunca vai esquecer. E agora na Recopa, curiosamente, para minha surpresa é, positiva, a vibração na final da Recopa foi espetacular. Eu estava na, na final da Libertadores, na final da Recopa. É, a final da Libertadores a gente sofreu muito e era muito glamourizada. Tinha muito torcedor do Boca e tinha muito torcedor modinha, que não vai nunca ao estádio e conseguiu o ingresso ali porque era muito caro. E que... Na final da Recopa o estádio era todo nosso e estava a galera mesmo, entendeu? A Brava 52 mesmo, a torcida, as organizadas, todas ali. E pô, foi uma festa incrível, porque a gente já estava meio que perdendo a esperança quando saiu o gol. Foi uma catarse também de um jeito que eu vi poucas vezes, né? Eu, eu, eu qual cor, acho você viu, o mais comemorado da história do, do Fluminense. Pelo menos o barulho mais ensurdecedor, a coisa mais louca que eu vi. Você vai ser um gol que vocês não estão esperando. estão talvez achando, ah, você vai falar do gol de, do Washington de cabeça contra o São Paulo, no 3 a 1. Cara, foi o primeiro gol do Washington naquele jogo. Aquele jogo a gente entrou muito pilhado para ganhar do São Paulo. A gente tinha que ganhar do São Paulo. Quando sai o gol do Fluminense. Eu fiquei até assustado, as pessoas. Eu falei: o mundo vai acabar, os caras vão entrar, vão entrar no campo agora, vão matar o time do São Paulo, vocês vão fazer. Aquele gol me impressionou muito. E esse gol do, do... e claro, depois o de cabeça foi incrível, mas a, a turma já estava tão desesperada. Porque tem uma diferença entre o gol do o 2x1 contra o Boca e o 3x1 contra o São Paulo. É o torcedor exausto. O torcedor fala: não é. vai dar, meu Deus, aí sai o gol, você comemora chorando. Não é aquela comemoração maluca. A comemoração do gol do Arias, a gente não estava, ah, se o Fluminense perdeu, o mundo vai acabar, mas estava chateado. Quando sai aquele gol, lembrou esse primeiro do Oscar. O primeiro do Osco assim: nós vamos ganhar no São Paulo hoje, temos certeza, e logo no começo do jogo sai um gol. Ah, as pessoas ficaram malucas. Mas assim, foi, foi incrível a, a atmosfera do Fluminense na, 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 na Recopa. Então eu falei, Ah, não, mas o, o Estado era mais importante. Para com isso, cara. então você não viu a final da Recopa, porque pô, a gente comemorou aquilo. Muito mais do que qualquer estadual, foi uma, uma conquista muito bacana. Exorcizamos um fantasma é, é, e tudo mais. Então, assim, é mais uma realização. Mas ainda quero ver o Fluminense ser campeão mundial e acho que seremos. Vai pegar vai o dia Opa. um time bem administrado e talvez com essa associação com uma empresa e tal, a gente vai ter dinheiro para fazer as coisas. e... e... O Wilson postou aqui, Pô, Wilson. Pronto, ganhou a Libertadores, vão perder tudo agora? Não, não. Deu a Libertadores, já ganhou a Recopa, tá? A gente já, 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 já somos o único time brasileiro que já temos uma taça na nossa sala de troféus esse ano. Que o Flamengo provavelmente vai ganhar o um estadual, mas a taça ainda não, não está na mão deles, né? nós já, Por enquanto, nós ainda somos o, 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 o defending champions aqui, né? Comentando é defending undisputed. Champion of the World, né? E agora tem que trabalhar para o Mundial do ano que vem. E se eu conheço o Mário, ele, claro que sonha com isso, como todo torcedor. Ele vai falar, cara, eu vou trazer o Thiago Silva e vou meter mais uns dois caras, vou, vou quebrar o porquinho cofre do time no final do ano, eu vou trazer uns caras pesados para é tudo ou nada. Vamos tentar ver o que a gente faz nesse torneio, porque mesmo que a gente não vá espetacularmente bem, é, se a gente for para uma semifinal, para quarta de final, pô, é... é a nossa, a nossa marca já, já valoriza demais, né? Com e, certeza. É Se você fez duas perguntas, teve uma que eu acho que eu pulei. A outra é qual a sua expectativa para essa temporada, para o restante da temporada, já que a gente está tendo uma intertemporada né? agora, é. né? até voltar a Libertadores e o Brasileiro começar a Copa do Brasil. A gente tem uma temporada cheia ainda. Se você cara, tem cara, expectativa boa, você acha que o time titular esperado. tem que ter um. Contratações. Eu, tenho, eu sou torcedor, né? Então eu tenho essa cabeça. Mas ainda que eu estivesse tentando botar de novo o meu chapéu aqui de comentarista, eu acho que o Fluminense tem todas as razões para esperar uma boa temporada. Primeiro, é um time com menos pressão. Isso ajuda muito, né? Você jogar na com Libertadores como campeão, com o pet lá no. aonde? Tá aqui? Esse aqui é o da final, não é o de campeão ainda. Esgotou. <laughs> ai, ai. Eu tenho que agora o Brasil de novo para comprar isso. Mas o você entrar como campeão da Libertadores. Faz diferença, é importante. É, o Fluminense se reforçou em termos de elenco, nós temos mais banco hoje do que nós tínhamos antes. Vamos dizer que. ok Vamos dizer que o cano está em forma de novo, né? Não tem por que a gente descartar o cano. Acho que depois dessa intertemporada ele vai vir bem. Vamos dizer que o, o John Kennedy volte a jogar bem. Pô, o Renato Augusto é um cara que funciona bem, no mínimo, para entrar no lugar do ganso, mesmo que ele seja o reserva do ganso. Um cara que tem o chute de fora da área, um cara que tem liderança, tem espírito vencedor e tal. Na zaga, a gente. Né, o Manuel não está mal, né, os nossos zagueiros não, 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 não caíram muito. E se vier o Thiago Silva, acho que a gente tem uma zaga poderosíssima, das melhores da América Latina. É, goleiro, acho que ainda falta aquele goleiro um bom reserva para o Fábio, mas goleiro, o Fábio não, não se machuca, né? O cara joga 300 partidas da libertadores. Tá lá, né? Então não, não acho que é o problema. É, a gente tem aí é, o Samuel Xavier que está voltando. É, o Martinelli já mostrou que ele é capaz de, por exemplo, jogar na posição do André na zaga. Se o Diniz fizer aquela mudança que, em geral, a torcida gosta, né? No segundo tempo de recuar um volante para zagueiro e botar o time mais ofensivo, o Martinelli está começando a ser preparado para isso, porque isso é que chama padrão de jogo. O bom técnico tem um padrão de jogo e ele vai ter peças para aquela posição. Pô, saiu esse jogador, eu tenho que achar um parecido, né? É, agora o, o, uma coisa que o Parreira me, me falou, né? Ele falou: olha, Marcos, eu conversava muito com o Parreira, me dava muito bem com ele. Ele já fez alguns eventos até empresas comigo e tal, e aí ele falou: Marcos, olha, é, o, o, o problema da seleção brasileira não é o um problema, né? Ele falou: a vantagem da seleção brasileira, é que o, o Ronaldinho Gaúcho estava reclamando comigo, foi em 2006. Está é, reclamando comigo que ele não está jogando em tal posição, porque lá no no Barcelona ele tem liberdade, joga no seu. Não, pô, você na seleção, quero que você caia mais para esquerda, sei lá. Porque o Brasil tem tantos bons jogadores que o técnico primeiro define como eu quero jogar e depois eu vou escolher as peças. Eu quero 4-4-2, então eu preciso. Não, eu quero três zagueiros. Se eu quiser três zagueiros, eu tenho três zagueiros para convocar no Brasil, porque o Brasil, ainda mais naquela época. Tinha, fui... Nos clubes, ele falou, no Fluminense, pobre, como era naquela época. Eu, às vezes, tenho que jogar com três zagueiros, porque eu tenho três zagueiros, mas eu não tenho um lateral que defende. Eu só tenho um lateral que apoia. O que eu vou fazer? falar oh, me dá um lateral que defende. Não, não tem dinheiro. Então, eu tenho que mudar o time daquele jeito. Se eu tenho um time que tem um cara como o Fred, eu tenho que fazer um time que jogue mais em função dele. Se eu tenho um time com um cara como o JK. Mas, mas ele falou: mas os clubes ricos podem se dar ao luxo da seleção. Pode dizer, eu posso definir o meu padrão de jogo, que é o que o Guardiola fez em todos os times que ele passou. Olha, eu o tive meu, meu time joga assim e eu quero essas peças aqui. E o Fluminense está uhum. chegando nesse ponto de não vou poder trazer a melhor peça, mas eu posso me dar o luxo e dizer, não, eu não preciso mudar o meu jeito de jogar. Eu quero um volante que seja capaz de jogar na zaga, eu tenho que achar esse cara. né? Eu quero um cara que tenha a, a, a qualidade de saída de bola e passe longo do Felipe Melo. Eu devo poder, ainda mais vendendo esses caras, né? Que a gente vai vender agora, talvez, tomara que o Arias fique, é, eu posso achar esse cara e colocar para jogar. Então, acho que isso é que é importante. O Fluminense não pode mudar o padrão de jogo. Olha o Palmeiras, que é o time mais exitoso aí dos últimos anos. O time que tem um homem meio enjoado, meio, chato, mas cara, joga daquele jeitinho ali, vai trocando as peças, já foi o Scarpa, já foi o Zé, vai entrando, vai saindo e o Palmeiras joga daquele jeito. É isso que eu quero ver no Fluminense. Que eu quero ver, o que eu quero que seja o Dinizismo, é isso. É o Fluminense é um time de toque de bola, que sabe o jeito de jogar, que eu acho que ainda falta isso. Assim, cara, e quando a marcação pressão pegou na veia, que já aconteceu. Quando o Flamengo no primeiro jogo, cara, não, nós não conseguimos sair tocando a bola. Virou aquele que, bumba, meu boi, deu nos acuda e bola passando em cima da linha, pô, não dá. Eu tenho que ter uma saída, até para surpreender, entendeu? Eu sou, eu tô eu tô sou aquele fora que sempre lanço. Pô, mas às vezes eu sou capaz de correr também, isso é legal. Eu tenho uma, uma arma a mais. O cara acha que eu vou lançar, mas eu vou correr. Então eu sou aquele time que toca a bola, mas de repente tem lá um momento que eu falo, opa, o JK partiu, eu vou meter uma bola longa para ele. O Renato Augusto pode fazer isso, o Felipe Melo é. pode fazer isso. As contas estar mais aberto também, dando opção. Então, assim, tem que ter as, é. essas opções. Pô, eu tenho que ter o Cano, tem que ter resolvido essa situação de, de, de assistir o Cano. Se o Keno não está rendendo, pô, eu tenho que trocar o Keno. Eu tenho que ter um cara que sirva o Cano. Né? O Keno, infelizmente, esse ano não voltou bem ainda. Mas, de novo, é. cara, a gente tem que levar em conta isso. Eu não estou defendendo, não estou com procuração para defender o Diniz, não, embora. Ele mereça porque ganhou a Libertadores e não, não tem o que dizer do trabalho que ele fez, inclusive de percentual de vitória, de passos certos e tal. O André é o jogador que acerta mais passe no mundo. Eu vi essa estatística outro dia. No mundo. Ninguém, tem um, ninguém acertou mais passe do que o André no mundo. Que eu vou falar do André. né? É, então, assim, mas teve amigo meu que. Ah, foi mal na seleção, jogou nada. Pô, tu vai falar mas mal do André. Jogo... Entendeu? Mas, assim, os caras querem reclamar. Mas, assim, o que, o, o que, o, o que a gente tem que entender é, cara, o Fluminense. Entrou de férias no dia 20. Cara, eu cheguei em casa para passar o Natal com a família. E o Fluminense também. O Fluminense chegou em casa no dia 23 de dezembro. né? A gente jogou no dia 22, salvo engano. Foi de 22 a... final? 22... Foi. 23 a gente chegou, 24 a gente estava começando a descansar do voo. né? Aí nós começamos o campeonato. É, Carioca com o time em reserva, a gente teve menos de um mês de férias. É, os titulares jogaram três, quatro, cinco partidas. Cara, não dá para dizer que esse time. E, e ainda assim fomos bem em algumas partidas. A gente fez uma boa partida é, é, na, na, na final da Recopa, no jogo de volta, especialmente. Na ida é difícil segurar lá na altitude, é. Não é... nós não perdemos de muito, que era o objetivo. É, e no segundo jogo contra o Flamengo, não, não quero ganhar o troféu de igual para igual, não, que agora os outros é que tem que ganhar esse troféu em relação a gente. Mas de fato um jogo melhor do que o Flamengo. Acertamos uma bola na trave, tive mais presença e tal. É, agora eu acredito que depois eu estou muito otimista para nossa estreia na Libertadores eu acho que a gente vai estrear ganhando fora de casa aí tem um segundo jogo em casa se a gente fizer seis pontos nesse jogo meu amigo relaxa vamos jogar o brasileiro porque a gente vai ter dois jogos fora e depois dois jogos em casa nesses do, se a gente fizer seis pontos no primeiro jogos e depois mais seis com doze eu já estou classificado provavelmente e aí esses dois fora de casa a gente vai lá tentar buscar o um empate dá até para o Fluminense pensar em ser é, é, primeiro colocado no geral, que é uma coisa que no ano passado a gente deixou escapar, que foi um erro de planejamento, na minha opinião. A gente deu uma, uma afrouxada ali, ah, estamos bem já, vamos focar em outras coisas, a gente deu uma, uma bobeada. Porque decidir em casa é muito importante. Cara, a gente passou muito perrengue desistindo, é. e, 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 jogando fora de casa. Mesmo o Olímpia, que nós ganhamos de 3 a 1 cara, não seria impossível o Fluminense acabar daquele primeiro tempo, com ter levado um 2 a 0 naquele primeiro tempo. E aí complicava tudo. Né? O Inter nem se fala. Né? também ali um azar do, dos infernos daquela expulsão enfim também não, não dá para considerar e não jogamos bem o, o segundo jogo não mas até isso mostra que o time é cascudo né porque é. você você não, não eu não fico otimista com, otimista com o Fluminense só quando o Fluminense joga sempre bem eu fico otimista também quando eu vejo caramba o Fluminense tem, tem percalço como dizia minha, a minha mãe no jogo de buraco assim a gente consegue buscar a gente consegue buscar a gente já provou que a gente consegue com o Argentino Júnior, o Marcelo expulso, a gente consegue achar aquele gol. Na volta, o jogo está apertado, o Samuel Xavier vai meter aquele golaço de longe. O Inter, a gente vai jogar 10 minutos avassaladores vai resolver o jogo. Então, cara, isso tudo faz parte. O time campeão é assim. Não tem time que joga bem todas as partidas. Se você pegar mesmo seleções brasileiras que ganharam Copas do Mundo, você vai ver que tem pô, Brasil e Inglaterra. Foi um jogo difícil em 2002. Né? 2002. De fala de do Lúcio. Lá, o jogo enjoado. Né, Brasil e Turquia na semifinal foi 1x0 e, ó, foi certinho. Então, assim, não, é, é normal, mas o importante é, é vencer. E o Fluminense conseguiu mostrar que em jogos complicados, fora de casa, é, venceu. E uma final em casa que a maior pressão era justamente por ser em casa. Porque a gente estava. Olha quantos, quantos é, demônios nós afastamos. aí teve que. <laughs> Resolver um jogo complicado contra o Argentino Júnior, que se a gente saísse ali seria uma vergonha. Depois a gente teve que jogar contra o Olímpia, que tinha acabado de tirar o Flamengo, tinha uma pressão muito grande. Ah, os caras, o aéreo nos caras, acabaram com o Flamengo. Fomos lá, metemos 3x1. Depois a gente teve que fazer o um que tinha tirado a gente no ano anterior, né? O Olímpia é. eliminou a gente lá. O Olímpia eliminou a gente é. lá em 2022. É. Né? Então, exatamente, o famoso discurso do Felipe Melo, que nós vamos Isso. ganhar a Libertadores e começou ali, aquilo foi incrível. Aí depois viramos contra o Inter. Um jogo fora de casa, Inter no Beira Rio, meu amigo, é difícil para qualquer time do mundo. E o Fluminense foi lá e ganhou. Aí depois nós fomos pegar a final contra o Boca no Maracanã. Ai, não, de novo, vamos perder o único time que perdeu a final duas vezes no Maracanã, meu Deus, não sei o quê. O cara, os caras empataram, o jogo foi para a prorrogação, nós não afinamos, ganhamos o jogo com a autoridade. Pô, aí depois fomos para Equador, perdemos de novo no Equador. Viemos para nós não vamos conseguir o LDU. Não... Eu lembro que os caras lá dele botaram uma frase assim: tu papá, né, seu pai. O pai é quando você é o freguês, né? E o, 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 o escudo do Fluminense. Né? O LDU e o escudo do fluminense. É, eu falei, pô, desgraçado, eu não, não, eu não tenho o que dizer. O, o estádio do cara tem assim: campeão da Libertadores 2000, campeão da oito, 2008, né? 2008, campeão da Recopa 2009. Campeão da Sul-Americana 2009, campeão da Recopa 2010. Os quatro títulos que esses desgraçados têm na parede deles foram ganhados a, a partir de ganharem da gente. Eles ganharam a Libertadores e a, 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 a Sul-Americana. E as duas Recopas, porque eles ganharam da gente, eles jogaram a Recopa é. e conseguiram ganhar as duas. Né? Mesmo com, como campeão da Sul-Americana, eles ganharam a Recopa. Então, assim, os quatro títulos desse cara têm o nome do Fluminense. Os <laughs> caras agora na final, pô, e ganhamos. Ganhamos um jogo que estava muito complicado. Ah, mas agora vai ter o pênalti. Veja, o pênalti é a hora que o Fluminense vai afinar, porque a gente sempre afinou para ele um nos pênaltis. Ai, meu Deus, o pênalti. Pô, batemos o pênalti. O, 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 o Ares nem, nem, nem suou. Bateu o pênalti. Muito bem batido. Fazendo um no parque. Né? Porra, isso mostra que o time é cascudo. Isso não tem a ver, não é. tem dedo do técnico, isso não tem dedo da comissão técnica, isso não tem dedo de presidente, de, de diretor de futebol, tem dedo até do Fredão. Nossa, o Fred vai te planejar. Entendeu? <laughs> Mas é, ele está falando é aqui, Marcos. Que Alguns comentamos aqui falando que, que, que acho que o Dini não vai mudar de convicção. Não, ele está falando aqui. É, o o Lúcio, por exemplo, gostaria de ter esse otimismo, não só vendo entendo, invenções e falta de variação tática. Ele reclama muito é, a questão dele mudar jogadores que não jogam em determinada posição, ele colocar para jogar. E ontem teve uma declaração forte do Edinho, zagueiro Edinho, né? é, ídolo do Fluminense, campeão. Pelo Fluminense, ele esteve treinavam... ele no Sport TV, a gente fazia é, às vezes isso, a... A, live, a troca de sabe, passos lá no sábado à noite. Isso, isso, ele trabalhou um tempo no Sport TV também. E ele deu uma declaração ontem aqui na Chef Lu, na live da Chef Flu, né? A gente até repercutiu aqui também no Giro Resenha, aqui do canal. Ele falou que o Diniz é... ele acha que o Diniz arrisca demais, de forma desnecessária. Ele acha que o Diniz. É... o risco não são riscos que são objetivos, né? Em busca do gol, são um riscos para a bola trocar a bola muito dentro da pequena área, sabe? Aquela coisa de atrair, porque, como não tem contra-ataque, não tem jogadores postos para receber contra-ataque. Ele disse isso, ele não é muito favorável ao estilo de jogo. Ele foi bem nisso daí. Disse que o Fluminense dependeu muito do Fábio no ano passado e, e, do, e de, um, de relapses do Cano. Ele, assim, não que ele desmereceu dizendo que ele não teve não, sim, mérito por ganhar. Todo, todo time tem as suas jogadas. Categoria. Mas ele acha que Ai, a seleção de brasileira de 94 dependeu muito do Romário. Porra, é claro, né? Como a de 58, 62, 70, pelo menos 58, 70 dependeu do Pelé ou do Jairzinho. Ai, sem o Jairzinho nós não... Claro, Você 70. tirar o Dano, se você tirar o Fábio, mas o fa... parte de você ganhar uma Copa Libertadores é você ter grandes jogadores performando extraordinariamente bem. O, o John Kennedy foi fundamental nos dois últimos jogos, é. né? os gols mais difíceis. Né? O primeiro gol contra o Inter é o mais difícil. Embora o Cano tenha resolvido o jogo, aquele gol é o mais difícil. O gol dele na prorrogação contra o Boca. É, na prorrogação, foi na prorrogação? Não? Foi? Na foi, prorrogação. foi, foi. Na... Primeiro foi na... tempo. Uhum. O gol da prorrogação contra <laughs> o Boca foi espetacular, cara. E o técnico fala: vai lá, entra, você vai fazer o gol. Você acha que não tem dedo técnico? Claro que tem. tem né? Agora, sim, eu entendo o ponto dele. Agora, eu acho também, não estou de novo com procuração para defender o Diniz, tá? É, muitas vezes, quando o Fábio quer tocar aquela bola por cima da linha e tal, cara, a decisão do jogador também. Pô, não, eu não acredito que o Diniz fale assim, não, então, fica tocando aí na pequena área. Os caras estão sentindo O André, por exemplo, é um jogador que arrisca pra caraca. Sim. Ele, eu, às vezes ele prende a bola e fica girando em volta de dois caras. Eu falei, meu Deus, vou tomar a bola, oh miserável. E ele não perde. Às <laughs> vezes ele perde, às vezes ele perde. Né? É, mas assim, isso mostra confiança. É um, é, tem um lado bom nisso daí também. Mas eu duvido que o, o que o, o Diniz não diga às vezes, cara, tira essa bola daí, pô. Mas o cara não quer tirar, ele está confiante. É aquele famoso lance de cinco minutos que a gente fica botando o Manchester City na roda, que é um negócio inacreditável. Eu estava no estádio e falei, cara, isso está acontecendo, não é possível. O jogo ali estava <laughs> no pano, a né? gente já não tinha, é, é, não tinha tomado muito gol. Tava... É, é uma pena, porque eu acho que se a gente faz aquele gol de pênalti que empataria o jogo, o Fluminense estava bem no jogo naquela hora. A gente nunca vai saber, mas eu acho que seria uma outra partida. O próprio Guardiola fala isso. Ia ser bem mas, legal. Assim, é, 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 mas que foi uma loucura mas assim, não dá para fazer aquilo todo jogo mas eu acho que a eu acho que o, o Diniz tem coisas para aprender espero que ele aprenda é, aqui tem gente dizendo pô eu queria ter o teu entusiasmo não é o é um time que tem a base foi mantida por enquanto em 90% eu não acho que o Nino é esse desfalque extraordinário é, ainda mais se a gente fizer uma é, é, tipo, Trouxe aí um, um Thiago Silva, pô, né? a torcida tem as suas implicâncias. Como a torcida teve implicância muito tempo com o Edinho, que eu acho uma sacanagem. Ah, porque o Edinho jogou no Flamengo, ah, porque o Edinho, na, como quando comentava naquela época horrível do Fluminense, ele falava ah, que o time do Fluminense era horrível. Pô, é claro, o, o Fluminense de 97 era bom, o Fluminense de 99 era bom, ah, não, olha, o Edinho é contra o Fluminense. Então, muita gente perseguiu o Edinho, e eu fiquei muito feliz que eu fui ao Museu do Fluminense, e vi que estava lá o Edinho, eu, eu acho que o time tem o dever de buscar a aproximação do Edinho e mesmo que o Edinho resolva detonar o Fluminense, cara, ele é ídolo não tem o que discutir, ele é, foi um jogador e tricolou. Que, e tricolou, ficou a carreira inteira no Fluminense, fez gol, ganhou o campeonato carioca com gol de falta é, é, pô, foi um dos meus grandes ídolos da, da história e, entendeu? Então é, é você tem essa eu acho que o Fluminense é muito injusto O Félix eu ia comentar isso, estava falando, uma coisa que eu queria falar esqueci. O Félix, por foi favor, comentar. Ah, o Félix era frangueiro, o Félix era dava sorte e tal. Ah, o Castilho era a leiteria do Castilho, o Castilho dava sorte. Bobagem. O Félix fechou o gol na Copa do Mundo. Tomou alguns gols mais confusos. A zaga do Brasil era não era exatamente a zaga mais segura do mundo. Né? E o goleiro às vezes ficava na roubada. Mas foi um jogador fundamental, mas que sofreu muita perseguição da mídia paulista, porque a mídia paulista queria o Leão, o Ado, os goleiros o lá de, de São Paulo. Como na Copa de 74, todo mundo odiava é, é, o Paulo César Caju, porque eles queriam o Edu. O Edu do Santos, que é um grande jogador, de que se passaram, eles queriam o Edu, queriam o Ademir da Guia. Eles não eram nascidos, mas era essa história antiga. Né? Então o pessoal perseguia jogadores por conta disso. Então não. Eu não, não vou entrar nessa de perseguir o Diniz para dizer que eu tenho razão. Eu acho que ele é um técnico que está ainda em aprendizado, ainda em formação. Ele sim, acabou for de isso. 50 anos. É, 40 anos, né? 40 anos que ele fez, sim. sim 50? 50. 50. Cinquentão 50. 50. 50. 50. Ah, 50. 50. 50 agora. Ele, fez ontem. Cabelo branco ainda, pô. É, ele fez 50 anos. Mas ele tem com, de carreira de treinador em time grande, vamos dizer, uma década. Ele tem 10 anos aí que ele está trabalhando, digamos, e ele tem, vai, uns 5, 6 anos. Que ele está trabalhando com visibilidade em times grandes e tal. E já fez suas besteiras, aprendeu, e teve sua cota de azar também, porque cá entre nós, aquele time de 2019, cara, pô, o time perdia 300 gols, aí o final a gente perdeu o jogo. O último jogo do Diniz, eu recomendo vocês verem os melhores momentos. O jogo, foi o Fluminense CSA? Foi o CSA. Isso, CSA. Isso. Esse jogo é bizarro. O Fluminense perde é 20 gols, perde o jogo, o Diniz é uma besta, tem que ir embora. Porta, eu, eu, eu naquela época não tinha ainda essa visão do Diniz. Falei, Pô, não, realmente não tem o que fazer. O cara tá lá, na... o aproveitamento do cara é péssimo. Mas quando você vê o jogo, você fala: não é possível, não é culpa do cara, né? Naquele jogo especificamente, mas errou em outras vezes, errou em outros clubes. Né? Já brigou com o jogador, perninha. Aquela... <laughs> Acho que ele está aprendendo. Eu não vejo mais ele fazendo isso, de chamar jogador de perninha, de dar ataque. Mas tem que ver também quando o Fluminense começar a perder para valer, perder coisa grande. Espero que a gente não veja. Mas aí que você vai ver também se ele tá. Mas eu percebi que no ano passado eu não, eu não vi em nenhum momento o Diniz é, é, ofendendo o jogador. Eu já vi ele das esporro, brigar. isso a gente quer, né? A gente gosta. O Abel fazia isso. É, é, ah. Treinadores que a gente gosta. Nem todo mundo é um parreiro. o Parreira. O Parreira é um santo. Né? Esse realmente não é, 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 falava por favor e obrigado para todo mundo. <laughs> Mesmo assim foi um isso. treinador brilhante. E foi realmente, para mim, o grande treinador da, da história do Fluminense. Tomara que o Diniz o, desbante, tô o tempo, eu tô mais tempo e tal. Então, mas o eu ninguém maior do que o Parreira é capaz do sacrifício que ele fez porque o cara é campeão do mundo sim é. É, cara já tendo treinado seleções em várias Copas do Mundo o cara pagado o bolso dele a reforma do vestiário porque ele sacou que aquele vestiário lixo cara eu já fui lá eu, eu ia lá no tempo que você só comprava a camisa do Fluminense oficial na mão do Chimbica não tinha não vendia analógica e lá e falava Chimbica aqui você tem ah eu lembro que ele comprou uma três eu tenho aqui a três né Ricardo Gomes, ah, bom, legal, me dá, que tal que era três aí e tá, ah, agora eu tenho aqui a dois, é o do Ilho, é, aí, às vezes, nunca consegui comprar do Assis e do Austin, e isso ia para a caixinha dos jogadores, as camisas velhas, já meio punidas, oficiais, aí a garotada ia lá, os caras iam lá, compravam da mão dele, aquilo ficava numa caixinha, que no final do ano os jogadores faziam um churrasco, uma rifa, tinha lá um babado desse, porque não existia camisa oficial da Lecoque vendendo na loja, é muito engraçado. É, existia até a camisa Lecoque toda branca, com escudo só aqui não tinha número, mais nada então você queria uma camisa oficial, tinha que ir lá então eu entrava naquele vestiário cara, é... <laughs> eu, eu treinei basquete no clube Mackenzie Caramba. o vestiário do Mackenzie era melhor do que o vestiário do Fluminense, pô, com é bizarro. certeza bizarro demais de um, de bairro de Zona Norte, era de... vergonhoso aquilo, então o Parreira foi lá e botou o dinheiro do bolso, montou a academia, reformou o negócio, que o jogador gosta de entrar no vestiário ver a foto dele lá, isso é Parece bobagem, mas faz muita diferença. O jogador de futebol são pessoas muito simples, né, cara? Isso o Denise entende. Ele sabe que os caras são simples, que têm um jeito de conversar e tal. Mas eu acho que nós vamos ter alegrias esse ano. Eu prometo voltar aqui depois de um grande título para a gente. Para gente, eu dar, dar daquela. Ah, tá vendo? Eu tava falando. E se tiver. Errado, é. que, que pena. Né? Mas eu não vou morrer de véspera e não vou tá né? o campeão tá, da Libertadores. Um Diverso, não dá para fazer isso. Já fui o Liberta convite, Márcio. Só fui o convite. Eu vou te fazer uma pergunta final aqui, então. É, é o seguinte: mole, hein? Castilho ou Fred? Cara, eu não vi o Castilho jogar. É, é. O Castilho, o centro de treinamento, tem que ser o nome do Castilho. Mas agora, o Fred foi um grande ídolo que eu tive na vida. Eu adoro o Fred, adoro o Fred. É, eu acho que o Fred, e, e um outro jogador que eu gosto demais também, é o Ezio. O nosso querido ah, é o ídolo. Ah, você não vai falar do Assis e do Washington? Não, sem dúvida. Rivelino não. foi o meu primeiro ídolo. O Ézio é a tipo. façanha de ser ídolo numa época de vacas magras. Isso é muito difícil. Você conseguir ser carrasco do Flamengo quando o Fluminense não ganhava de ninguém, não ganhava nada, né? E tá lá o Ésio, cara. Exato. Foi aquele cara que segurou o Fluminense nas costas. Que assim, eu fico imaginando: o que seria o Fluminense sem o Ézio naquela época? Ele teria sido rebaixado vários anos antes. Várias vezes em vez de umas poucas, e o Fred foi mais ou menos isso: é um cara que colocou o Fluminense num outro patamar. O Fred em 2009 fez a maior façanha que eu vi, nem ganhar a Libertadores foi mais façanha do que aquilo. Essa para mim foi a grande, assim me conta a grande saga da história do Fluminense. Para mim, foi a saga do não rebaixamento. Eu estava lá em Curitiba, quase morri de pancada lá do Nossa cigarro. Senhora. É... Aquilo foi uma grande <laughs> saga e foi, e foi Fred do início ao fim. A gente lembra do... Se você bota aí fantástico Fred. Ele, ele começava o Fred está na missão impossível. Tocava a música da missão impossível, Tadeu fazia aquelas brincadeiras. <laughs> foi missão impossível, missão difícil, missão quase possível, missão possível, missão provável e aí missão cumprida. E tem programa a programa como é que o Fred saiu da missão impossível para missão provável, para missão cumprida, que foi o último jogo, aquilo foi incrível, se o Fluminense tivesse caído ali, cara, eu, eu entendo um pouquinho de futebol, a gente hoje seria o Botafogo ou o Vasco, tranquilamente, não tem a menor dúvida disso, que a Unimed estava para sair, é, talvez tivesse pulado fora ali, enfim, é, o futebol, a torcida ia se desestruturar, o Fred botou a gente lá, por causa de 2009, nós ganhamos, ganhamos 2010, e logo depois ganhamos 2012. E aí nós aprendemos a pensar grande. Desde então, o Fluminense nunca mais caiu. O Fluminense foi um dos times grandes que não, um dos poucos times grandes que não caiu nesse século. Né? É, agora caiu o Santos. Acho que só falta o Flamengo, que já né? caiu algumas vezes aí, mas dá, dá um, jeitinho. Deram é, um jeitinho. Flamengo e São Paulo. Mas esqueci algum? Ficou algum outro? Só os, os dois. Só os dois. Flamengo e São Paulo. Nesse século. Todos os outros caíram. Pô, não é pouca coisa, o Fluminense está longe de ser. O, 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 o grande o, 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 o grande clube do ponto de vista de poder financeiro econômico e tal então eu, eu atribuo ao Fred e essa história a despedida dele ele o cara o Fred é aquela famosa foto dos garotinhos do Flamengo pedindo autógrafo do Fred cara minha mãe adora o Fred a minha mãe ligar para mim e fala assim é, hoje hoje teve um gol do nosso Fredinho ela chamava o Fred <laughs> era um que legal filho, né é, eu tenho a foto da minha mulher abraçada com o Fred. Falei, a única foto que eu quero da minha mulher abraçada, o único cara que eu deixo abraçar minha mulher é o Fred. <risos> <risos> o Fred era total, era a cara do Fluminense, onde ele entrava era o Fluminense. Fred é o Fluminensismo, até hoje, ele é o Fluminensismo ambulante. Ele ia no Grande Família, ele pegava o táxi do Agostinho, ele ia na Globo, ele era o, o Fred, cara, era assunto inevitável. Foi o, o grande herói da, da, da Copa das Confederações, que a gente ganhou no Maracanã, e foi muito bacana aquele título. É, foi muito sacaneado na. na Principalmente pelo Neymar que não passava a bola para ele na Copa de 2014. Depois 7 é. a 1. O, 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 o zagueiro do que hoje está no Flamengo, o goleiro do Flamengo toma cinco frangos. Pode ver, são cinco frangos do Júlio César naquele jogo. Apo... Assim, quatro. E ninguém fala. E três frangos e mais duas defensáveis. Mas três foram frangos. A bola passar embaixo dele. Pode ver lá. Depois você me diz, né? É, e a mas a culpa foi do, do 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 Thiago Silva que chorou, mas não jogou aquele jogo. É, e do, do Neymar, que não jogou aquele jogo, e o do Fred, que a bola não chegou para ele, pô, enfim. Mas assim, o cara que foi muito sacaneado, muito injustiçado, mas sempre teve lá, enfim, e quando ele entrou para Libertadores ali naquele dia, eu falei: porra, vai ser nosso. O Fred entregou a Libertadores benzeu, entendeu? e Enfim, então aí estão lembrando o Tristão Garcia, o matemático da Funes tá 9% de, de, de chance de rebaixamento. Aí teve uma pessoa que me perguntou aqui se Assis ou Renato Gaúcho, Pô, o Assis. Eu adoro o Renato é. Gaúcho, aquele título foi absolutamente épico, foi o maior flaflu da história, para mim, aquele, o 3 a 2 é o maior flaflu da história. É, mas, porra, é, o Assis é. O Assis é uma entidade de luz, é. o Assis é um, é um Gandhi, assim, eu não sei explicar. É um, além de tudo, é um. É um amor de, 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 Era um amor de pessoa, era, é, um, é um, um, um espírito elevado, digamos Sim, assim. É muito elevado, verdade. É diferente. Muito carinho. E tem o um Germán Cano, né? Germão Cano também. Cara, sabe, cara, <laughs> tem um grande. Uma pena, o Cano tinha que ter vindo para cá há três anos atrás, quatro anos, há uns quatro anos atrás. Ele não tinha que ter ido para o Vasco. Ele ter... Nossa Senhora, eu fico imaginando ali. Tudo bem, tinha o Fred ainda disputar a posição. Mas assim, se ele conseguir manter a boa condição física e de cabeça também, de confiança, porque o salto de qualidade do, do cano no Fluminense é um salto de confiança. Ele falou, pô, eu vou acreditar, eu vou chutar do meio de campo, eu vou pegar. A... E agora ele está um pouco sem confiança. Mas acho que ele que ele volta aí. E, cara, a média dele é um absurdo. Ele pode, ter, teoricamente, ele pode passar o Fred, se ele, manter, se ele mantiver essa, essa pegada de 40 gols por ano, ele passa o Fred. Ele já tem quantos Nossa. gols pelo Fluminense? Uns 90? É, tá. 81 gols. 81? Fluminense. Então, mas bota aí. Para chegar a 199 não é um absurdo, não. Se jogar três anos nesse nível, chega. Ou se jogar cinco anos, mas um pouquinho menos. Mas, enfim, é isso, galera. Eu aluguei vocês aqui um bocado hoje também. Não, que que é isso? Bom. Eu no final do ano para a gente falar ou bom. em algum momento aí da final, da final da primeira fase da Libertadores a gente já vai falar das tá oitavas. convidado. Tem vários comentários aqui elogiando. Uhum. O Sérgio Machado, boa noite. Marcos Caetano, faz Valeu, falta galera. na mídia. Obrigado pelo sua carinho ponderação. aí. Tá. Só lembram ainda, é legal. Ó, faz quando um eu excelente lembro. trabalho na ESPN. É, a ponderação é uma das coisas que faltam hoje. Realmente, ah, são a verdade. Certeza. Falta muito. O falta Leonardo muito. dando boa noite para a gente. Que, aí o Jefferson, o Jeff, grande Jefferson. Quero agradecer publicamente o Jefferson, que mandou uma caneca do resenha. Ele comprou do Elci e mandou uma caneca do resenha para a galera da Floripa. Lá de Florianópolis, que inclusive Legal. eu quero dizer pra galera da Floripa é a aqui. Que... A Flor Orlando. É... É... Isso. Eu, eu pretendo ir a Florianópolis. Viu o filme esse ganhar do nada. Inter na New York Flu? Aí, ó. Foi uma ah, loucura. É? Que foi... Aquele dia tava lotado. A gente pegou é. um parque meio um pub, né? Então, subsolo. Uh -huh. Eles mostraram as fotos. É um negócio impressionante. Os clientes daqui a foto. Que, ia... que ia começar a Revolução Americana ali. Aí os ali, os caras iam sair quebrando tudo. Foi uma loucura. Foi maneiro, obrigado, vi é, as fotos do evento, o dicionário, não. O dicionário era o, A enciclopédia era o Newton Santos, mas era do Botafogo. Está é, é. Jefferson, muito obrigado, tá, meu amigo? Galera de Floripa aí, quando for Florianópolis esse ano, eu quero conhecer vocês. A Paula tá falando aqui, adorei Quintela, que Enciclopédia, o Marcos. O Marcos Aurélio, Marcos Foi Show, Volte. Está falando aqui. Voltarei, voltarei. É, muito conhecimento, tá falando também. Sim. Enfim, Marcos, pô, cara, brigadaço por sua vinda aí, deixando as é considerações isso. finais aí. Obrigado pela força, é o canal aí, de você ter vindo aqui, pra gente foi um privilégio. Esse programa aqui, o, o Resende aqui Arquibancada que a gente tem, que é um programa do canal, a gente procura trazer tricolores aqui. Mas, acima de tudo, conhecer as pessoas, porque a gente vai tá falar aqui não. do time, meu blá, e a gente não tem a oportunidade de conhecer as pessoas de uma forma diferente. Hoje o Marcos está aqui como torcedor não, também para falar, pra falar desse lado é sempre dele. Um prazer é, e, pô, aquilo que eu digo você você gosta de futebol você é meu amigo se você gosta do Fluminense você é meu irmão é isso então, aí é isso aí tamo juntos tamo Marcos junto. muito obrigado valeu boa noite obrigado pra galera vocês aí um abração não quero agradecer a todo mundo primeiro o Marcos foi um prazer estar aqui aprendendo com ele né trocando um pouco de ideia agradecer a todo mundo que está no chat aí deu a contribuição participou mandou mensagem de né é, agradecendo também ao é, é Marcos, né, por estar aqui, e pediu o pessoal para deixar o like aí. Assistiu o documentário do Castilho, do Fred. Félix. Do, do, desculpa, do Félix, do Castilho e do Ezio também, que está aqui, a gente falou por último é, aqui, do documentário que é muito Ezio. importante. Tá bom? E deixar um abraço para todo mundo aí, principalmente a galera lá, o Marcos acabou de citar da, da Flor Orlando e da New York Sul também que são os caras abnegados que torcem pelo fumo nessa distância, como eu que estou aqui no Espírito Santo. Você tem uma embaixada que você possa recorrer quando você está... Pô, você imagina, você estava no trabalho lá em Nova York, você fala, pô, não vou ver esse jogo, eu tenho que ver esse jogo. Não dá para você ver sozinho, que você infarta, né? Aí você tem uma galera, mas muita gente, muita gente. Se sente no Brasil, né? Uma última historinha. Eu estava nesse jogo, tinha um cara assim, com a camisa, né? É, escrito atrás. Como é que é o nome, meu Deus, do, do presidente do BTG pactual? André Esteves. André Esteves. Esteves. Assim, caramba, o cara com a camisa escrito André Esteves, número 12. <laughs> eu assim, porra, eu falei para mim um amigo meu: ou esse cara é o André Esteves, ou então esse cara é o maior puxa-saco do mundo, porque ele deve ser funcionário <laughs> do banco e botando. Aí eu, eu é o André Esteves, eu falei assim, eu até brinquei com ele, falei, André, olha. É, você não recomenda você sair com essa camisa no Brasil, né? Porque se você falar assim, essa camisa tem o nome de um bilionário nas costas, né? Eu vou sair do Rio de Janeiro, do Maracanã com os palavras <laughs> de André Esteves, assim. Abiru de André Esteves, né? é, é, pô, Não dá, né? O Setúbal, não pode. Pô, tá O nome mano. desse na camisa, mas eu falei assim, o cara, eu falei, opa, esse cara aí é um cara que pode investir no flusão. Tem tido muitas conversas aí com o clube, tomara sim, que. Sim. seja não consiga, né? É. Ô, Marcos ó, vou pedir pro mandar o link depois do, do trabalho que a gente fez sobre o Wesley, a gente foi lá na terra onde ele nasceu. Eu quero ver sim. Quero tá, ver sim. A terra dele está passando por um momento muito difícil, é. inclusive, teve uma enxurrada lá que acabou com é. a cidade. É, é cidade. Mimoso do Sul. Né? É. Mimoso do Sul, é. Mimoso do Sul é uma cidade de é. um povo maravilhoso que eu tinha oportunidade de conhecer. Incrível. Galera, e também lembrar para amanhã, antes de a gente fechar aqui, que amanhã tem transmissão aqui, tem react. Do jogo feminino, Fluminense São Paulo. As meninas vão entrar em campo às 19 horas na Ilha do Governador. Às 18h30, a gente entra. E é isso aí. Forte abraço a todo mundo. Saudações Tricolores. Valeu. Estamos fechando aqui, foi muito bom estar com vocês aí. Valeu, galera. Vitória. Valeu, Fluminense. um abraço, gente. <laughs> Valeu.